Olá, pessoal! Estamos mais aqui, mais uma vez aqui no nosso pod é nosso, segundou aqui pra gente, né amor? Mais uma segunda. Isso, e não esqueçam de compartilhar o nosso canal, as nossas redes, se inscrever, fazer seus comentários ali ativar o sininho também. Eu sempre tenho uma historinha para contar. É, quando eu vim trabalhar no SBT, em 1987, a gente tinha uma dificuldade de arrumar. Comediante, porque é muito tempo que o Silvio não fazia programa de humor. E duas pessoas foram N vezes fazer a praça sem cobrar um centavo. Uma delas foi o Ali Toledo. E a outra, eu tenho a honra e o prazer de agradecer em público João Kleber. Ô, é. oh, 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 Carlinhos, que é isso? Não precisa que agradecer sempre nada. O me prestigiou que isso, que é isso. desde o Rio de Janeiro na Globo. É. Carlinhos, obrigado pelo convite. Obrigado, Renata. Imagina, imagina. Parabéns pelo podcast. Eu acompanho direto. Eu e a Mara acompanhamos direto. Agora não tem quem tem que agradecer sou eu, né, Carlinhos? Porque quando eu comecei minha carreira, para quem não sabe, o Renata, é, o meu sonho sempre foi o humor. E o meu, o, eu era garoto, bem garoto. que nasci em São Paulo. Eu fui para o Rio com 17 anos, sozinho. E eu, o, o, o prazer da minha vida era a, a acompanhar. Os programas de auditório de humor, porque naquela época os programas de auditório tinham. Os programas de humor tinham auditório e, uh, e, e, e pagava-se para assistir, pagava-se. É o caso da Família Trapo, né? Exatamente. E, e eu acompanhava, eu era fã demais do Gulias, eu adorava o Gulias. <laughs> e aí depois, ainda era garoto, né? Aí eu vim lembrar que quem escrevia o, a Praça o, a, a Família já. Trapo era o Jô e o Carlos Alberto. O Jô Soares e o Carlos Alberto escreviam. O Jô a gente via na, lá, mas não sabia que o Carlos Alberto escrevia, porque a gente conhecia o Carlos Alberto por causa do Manuel de Nome. E o Carlos Alberto sempre foi roteirista e dos melhores. Quando eu cheguei na Globo, aí já querendo ser humorista e tal, eu sempre fui batendo na porta de quem eu achava que, é, que eram meus ídolos. né? No, como roteirista, o Carlos Alberto, o, o Chico Anísio. O Chico como humorista também, e aí eu fui bater na porta, fui lá para o Chico de uma força. E aí uma das portas que foram abertas foi pelo Carlos Alberto pelo Carlos Manga, na época dos é Trapalhões. Porque eu tinha que começar por algum lugar. Aí eu fiz o Planeta dos Homens, como roteirista. E o interessante é que o, o, na Globo você ganhava por texto que ia para o ar, para quem estava começando. Você escrevia, o texto que fosse você você pagava a cachê. E eu lembro que tinha, né, eu posso falar do banco, porque hoje não existe mais, que era o Banco Nacional, que ficava ali na Jardim Sim, Botânico. É. Né? Então eu pegava lá, ia lá receber e tal, direitinho. E aí, como eu fui fazer os trapalhões, a mesma coisa, os textos que iam, eu ganhava, eu pagava. Então foi a oportunidade que o Carlos Alberto me deu, e é interessante, porque o Carlos Alberto morava em frente ao Teatro Fênix. Não é isso? Pé aquele é. corrinho ali, né? Daquele riozinho. Em frente, Bem vigorosamente frente. em frente. É, e aí eu, eu vi o Carlos Alberto saindo e tal, aí eu falei, eu falei assim, eu, eu chamava o Carlos Alberto do seu Carlos Alberto, né? Sr. Carlos Alberto, aí ó. Vamos. <laughs> A comida deve ser boa hoje, né? Porque eu vi que era do almoço, né? Aí eu falei, aí eu... E a gente brincava, então. E eu ia lá, eu ficava com o pessoal, eu ia lá na, na padaria, não é a padaria da Tupi, mas a padaria, é a padaria da, Globo, da Globo, lá embaixo, na... na, na no, o Jardim fazia? Botânico? Jardim Botânico, mas onde, era o pré, onde saiu o prédio oficial da Globo, ali no Jardim Botânico. Ah, Como é sim. que era? Saturnino de Brito. Saturnino, Saturnino de Brito. Né? E é porque a Lopesquita é onde entrava eles, que era a diretoria. A gente, pô, tipo, quem somos nós? Nós somos os mortais. Aí, e, e tem uma coisa interessante, que quando eu cheguei a um cargo melhor na Globo, e o Boni falou assim, pô, agora você vem aqui e tal não sei o que eu falei bom a única coisa que eu peço para você é deixar pôr meu carro aqui na, na no, no prédio da Lopes Quinta falou porra claro tranquilo pô. isso é o de menos pô. Falei, pô, porque esse foi meu sonho desde quando eu chegar eu vi o pessoal entrar aqui com os carros olha que coisa você maluca você conseguiu né? botar o carro lá você consegui, conseguiu pode Boni deu eu falei que era o meu sonho era botar nem falei de salário de renovação ah, de contrato você queria botar o carro queria botar, carro lá botar o carro lá Olha para onde eu botava o, carro, o Dr. Marinho, doutor é, Roberto Marinho botava não, o carro tá, lá, ele tinha uma Mercedes uma Mercedes quadradona, né? É, é, acho que era verde, eu não me lembro qual era a cor do mais ou menos isso. E aí ele ficava no, na parte de baixo. Aí eu ficava esperando o doutor Roberto sair e um dia eu vou conhecer o doutor Roberto, né? Quer dizer, que então essas legal. coisas que hoje é, se deixaram levar, a geração de hoje, acho que não se preocupa muito com isso, não, né? É, mas é quantos você tem, João Kleber? 65. Nossa, Não, é. Garoto, é, imenso, é novo, eu comecei comecei a é, Você fez teatro. teatro. Quantas vezes eu fui lá? Vou. Ó, eu, eu comecei no teatro fazendo stand-up nós escrevemos juntos não escrevemos escrevemos, coisa escrevemos, juntos? escrevemos escrevemos sim lá no Rio de Janeiro é, é. no Rio de Janeiro no Rio de Janeiro é porque eu comecei é, muito garoto né e, e aí meu primeiro show foi numa pizzaria no Rio de Janeiro na rua Toneleiros para vou Copacabana. testar aqui Copacabana exatamente e aí é, até depois tem uma história da de Cadercy Gonçalves que eu vou contar lá para frente que ela me convidava para ir pro bingo é muito louca é desse e é desse, é muito figura e aí eu fazia esse show na Toneleiros, e aí o Maurício chama, foi me ver. Né? O Maurício já estava inaugurando a TV Tupi. Ah, a TV Tupi, a TV Manchete. A TV, TV Manchete. Tupi. Já estava acabando. A TV Manchete. E aí ele chegou para mim e falou assim, pô, você não quer ir vou lançar um programa chamado é, FM TV. E tem um rapaz que faz locução de rádio, e eu vou botar na televisão, e você vai fazer a parte de humor. E era o primeiro programa de videoclipe. Na TV. Né? Ah, legal. Tal. Aí, falou, ó, inclusive eu tô trazendo uma mocinha que o Pelé me apresentou, que ah, era a Xuxa. Né? E eu, aí eu falei, ah, legal, vou apresentar um programa, tal, infantil. Sabe quem foi o primeiro diretor da Xuxa? Não foi a Marlene Matos, foi o Serginho, o Cabelo Branco. Que trabalhou na Tupi, trabalhou na, na, no SBT, na Bandeirante. Era diretor de cabelo. Me deu um, o sobrenome dele me falhou agora. Era o Serginho. Mas eu vou, eu vou tentar, lembrar, tentar lembrar o sobrenome dele. O Serginho começou dirigindo a Xuxa. A Malene Matos era secretária. Do Serginho? Não, Não. secretária do Maurício Scherma. Porque a, Mal... ah, é? a Malene trabalhou com o Scherma na Globo quando a Malene trabalhava. Lá no sítio Picapo Amarelo. Ela, tava, ela trabalhava na coordenação do sítio Picapo Amarelo. Né? E aí, com o pai da, da, da Regina Cazé. Né? E aí o chama vou levar a Marlene comigo. E aí deu um problema lá que aconteceu. Eu não sei qual foi o rolo que deu lá do Serginho com, se desentendeu com a Xuxa. Eu não sei qual foi o problema lá. E aí o Maurício falou, Marlene, desce lá e dá um amparo para a Xuxa. E foi assim que começaram. Olha né? de e Deus. eu estava lá nessa época que eu acompanhei, porque eu frequentava ia lá na a sempre foi muito querida comigo, os irmãos dela, o Blad até hoje está aí, né? E... Mas sempre foi muito querida. Então, foi uma carreira que eu comecei assim, né? de, de, com, uh, querendo oportunidade Eu fui, eu fui procurando oportunidades. Né? E, e até você o... sempre foi guerreira. É, e até o dia que eu conheci o Chico para valer, né? o Chico Anís E aí o Chico falou: olha, se você escrever um show, eu dirijo para você. Eu falei, ah, vou escrever. Eu escrevi, ele, lógico. Como todo bom roteirista, como o Carlos alberto faz o texto final. Né? Porque, lógico, a gente. Começando, não tem ainda. Uma coisa você escrever para os outros um esquete, uma coisa, você escreveu um monólogo. Na época não se falava stand-up. É, Era um monólogo. É. Aí eu escrevi o um monólogo, o Chico pegou, preparou, aí estrela no Teatro da Lagoa, lá no Teatro da Cidade. Exatamente. E eu fiquei cinco anos em cartaz lá. Aí eu vim para São Paulo. Quando você foi me você foi me ver no Rio e foi me ver aqui no Teatro Procópio Ferreira. Exatamente. Você foi oh, me a ver memória no boa, hein? Ferreira. É. A mesma não está tão boa assim, não. Procopio Ferreira. <laughs> Foi, foi no Procópio Ferreira. E foi muito querido. Eu fiquei muito feliz de ter o Carlos Alberto. Já fiquei feliz lá no início de carreira. Aí aqui já estava mais consolidado e tal. Mim quando eu fui e aí foi, foi muito querido. Então a, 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 o, o espetáculo de humor ajudou eu muito para muitas coisas na vida. Primeiro para você, porque a sátira é ridicularizar, criticar, ironizar qualquer situação do real. Só que o humorista, né, ele vê a realidade de forma diferente. Então a gente, com o humor. Pega na, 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 na unha, na carne, no tornozeiro no, né? uhum. do, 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 da, das situações do cotidiano, principalmente na política. Né? E na política foi. Pra na época, é, eu me lembro de uma situação muito louca, que tinha um quadro, que até fizeram. É, até passou no, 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 no. Foi passado nos Trapalhões. O Renato, acho que te fez quadro, não me lembro quem que escreveu, que ele escreveu o carro mais caro do mundo, que era com o nome dos políticos. Que era era, era, não fui, não. Era, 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 era. era O cara Na época, já que o Eck, né? O Aí o cara falava assim, de, uh, Maluf, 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 o carro não pegava. Então, o, ah. o, o, todos, todos os efeitos do carro eram com o nome de um político da época. É, aí, na hora que o carro estava indo, o cara faleia: Deu fim! <laughs> <laughs> Ponto, o Brasil explodiu. Era uma coisa assim. É, é que... Então, é, eram, eram piadas muito rebuscadas, histórias muito rebuscadas. Né, do cotidiano Tem piadas que até hoje Se você, se você pegar as piadas da época E só muda o personagem Porque a situação é a mesma É, o humor é sempre Existe piada bem contada e mal contada O Chico Anísio que falava isso Exato. Não existe piada nova Existe piada bem contada ou mal contada A mesma piada você Mas ri que... Contada pelo outro você não ri Eu, por exemplo, não sei contar piada ah, pelo amor de Deus. Carlinhos. Não sei contar, ah, juro nome... por Deus. Não, Deus o, é... o, o, o Carlinhos não só sabe contar piada, como ele sei decora não. o texto dos dois. Né? Não, Ai, isso, isso é o que. <laughs> isso que é difícil. Mas eu não sei. Eu, eu, sei eu, eu sempre fui redator, né? A minha especialidade é de redação e depois de direção. Mas é, eu sinto falta de escrever. É. Porque eu cansei. Não é que eu cansei, é que eu tive a sorte de encontrar. Dois grandes redatores, que são, entre parentes meus filhos. É o Sérgio Valezinho e o Magalhães. Então, eu procurei abrir bastante espaço para eles crescerem, para quando eu parasse, não parar a praça. Entendeu? Então, eles foram... E aí começaram a surgir comediantes que tinham o seu próprio texto. E eu dava liberdade, dou até hoje. Então, fica um pouco mais fácil hoje... Tem cinco quadros que eu não preciso decorar, porque eu não sei o que, é que eles vão fazer. Ah, é tudo... total improviso. É do Paulinho Gogoro, o Matheus Ceará, é, é o Cris lá que faz o gaúcho. Mas você e... não acha mais difícil isso? Isso aí, modéstia à parte, tem que ter muita experiência. É, muita é, experiência. Né? É tem isso no tem hall. que ser anos hall. de vida, anos no de hall. trabalho. É, é porque o Moa, o, olha, duas pessoas que eu conheço que conseguem decorar o texto dele e o dos outros é só o Carlinhos e o Chico Anísio. O Chico fazia isso muito bem, era uma coisa maluca. Tanto que o Chico ele não puxava o texto com nenhum ator. Eu cheguei a gravar alguns quadros com ele, e tem até tem um no YouTube aí, que é o Jornal do Lobo. Eu fazia com ele uma sátira. Ele fazia o Cid Moreira e eu fazia o Chapelém. Então, isso foi em 1980, cacetada. E aí, o Chico era impressionante. É... Ele puxava o texto com o Lug, que é o filho dele, né? E ele puxava o texto com o Lug, e quando a gente chegava. Bom, ele já sabia os dois textos. Ele já sabia oh, o meu gente. dele, sabia do elenco inteiro. Na escolinha eu não fiz com a escolinha com ele. Mas o, o Tommy falou que ele também faz a mesma coisa. Ele sabia o texto de um, sabia o texto do outro. Se o cara improvisasse, e os outros não sabiam o texto um do outro. Ele sabia de todos. Né? Você sempre foi para o humor. humor? Sempre foi humor. foi humor. Sempre foi para humor. Eu só mudei, de, eu só parei com o humor. Bom, eu, eu continuei com o humor depois do que eu vou dizer aí, que é o, o chacri. Porque eu fazia humor a vida inteira. Fazia o chakiria como ninguém. Eu é, sei, eu, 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 eu na verdade é o seguinte, eu eu, eu tava fazendo um, um, a Globo me chamou na, eu já tava lá, mas aí o, o Boni é, falou, senhora, assim, vamos fazer um, um especial da Copa do Mundo 86, tem o jornal da Globo, tem umas transmissões, tal, e vamos fazer um chamado Copa 86. Aí deu essa missão para o jornalismo, que era colado junto com era o Boni, o Amanda Nogueira, que era um responsável. Bojalo. Bojalo, exatamente, Bojalo. A Dileia Frati. E aí começaram a opção precisamos fazer uma coisa com o pessoal mais novo, tal, não sei o quê. O Chico ficou para fazer comentários da Copa e depois um quadro, uma crônica de cinco minutos no final, depois do Jornal da Globo, ou dentro do Jornal da Globo. Mas tinha um programa específico, Copa 86. Aí eles trouxeram lá de Minas o... O, o Fernando Vanucci para apresentar. O Fernando Vanucci foi, foi aí que ele estreou na Globo para valer. E, às vezes ele fazia algumas coisas na Globo Rio de Janeiro, mas ele veio de Minas. Né? E ele começou a fazer o Copa 86. Então ele apresentava o Copa 86, que era uma resenha, na verdade, né? como hoje tem aí vários programas de resenha esportivo sobre a Copa do que aconteceu no dia da Copa. A Copa eram 30 dias, todo dia tem um jogo, ou do Brasil ou não. Né? Muito bem. E aí a Alice Maria falou para a Falou, descobre aí dos humores da Globo quem você acha que pode fazer um quadro de humor. E foi onde eu surgi, fazendo um quadro mais diferente do que os caras faziam. Não fazer crônica, nem fazer piada, nem nada. Eu criei um quadro onde eu fazia é, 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 montagens em chroma key, né? Com as partidas. Por exemplo, vamos lá. É. O Maradona. O Maradona, ninguém conseguia pegar o Maradona. Então ele debrava um, debrava dois. Aí eu entrava no meio da partida com, com um pedaço de... com uma ripa. fala, porra, ninguém destrói esse cara. Aí eu dava uma ripada, é como se um cara tivesse é, feito uma falta nele e ele escorregava. Então eu já via a imagem em cima. Eu fazia piada visual em cima da imagem. imagem. Então eu fazia uma. O Casagrande jogou nessa Copa. Aí o Casagrande foi substituído pelo Tele. Aí eu, eu já sabia que ele sentava no banco, ficava bravo Ficou tele, ficou resmungou, porque foi substituído. Então eu entrei, sentei do lado do casagrande, saiu do jogo, foi pro banco de reserva. Sentou do lado do banco. Aí eu sentei do lado do casagrande e falei: Ô, casão, tá maluco, meu? Pô, o cara te tirou de campo, você ainda fica do lado dele? Se eu fosse você, você ia fora, meu. Aí ele fez assim: Isso mesmo. Pá, saiu e escolheu <laughs> Falei: Muito bem, casão. Me ouve que você vai, próximo jogo, ser titular absoluto, entendeu? Então essas piadas visuais. E funcionou. E o Mion, então, te copiou. Olha. Oh! <laughs> bom, a, o eu não podia falar, mas é. ela pode Porque ela artista. Não, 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 Porque, Porque, não, não. o milhão é um bom garoto, bom, garoto, maravilhoso, garoto maravilhoso. Desde a MTV, que Exa. ele fazia, é. ah, acho que a é MTV que ele é, fazia. Mas eu, eu sou bem mais velho é. que o milhão. É então, <laughs> o bem então. garoto. Não, eu, eu, isso foi. Ó, tá aí, ó, a história conta. É só pegar a Copa de 86, isso foi feito em 86. Mas antes de mim, quem fez isso foi o Jô Soares. O Jô fez isso, porque nessa época, quem deveria fazer esse quadro que eu estou fazendo seria o Jô. Mas o Jô tinha ido para pro SBT. O Jô foi, foi pro SBT. Exatamente, foi o SBT. Aí a Globo quis dar uma picada no Jô e tal. Aí o, Boni, aí o Boni gostou da ideia. Falou, pô, vamos fazer isso. Então é isso mesmo que vai ter de quadro e tal. Porque o Jô já fazia isso na abertura do programa dele, do Vivo Gordo. Exatamente. A abertura do Jô, que ele fazia com o Gorbachov. A gente brincava com o tape, né? É, brincava. O com Mangala o me ensinou não, muito isso. é um gênio. Muito, muito. Eu sou outro gênio. Até hoje, você sabe que eu acredito no programa, né? Você acredita. Eu, eu tenho meu editor, que é o uhum. Rafael, que é um gênio. Mas só eu e ele sentadinho, não entra ninguém... E aprendi com o manga, tudo isso, esses truquezinhos. E na época nem tinha tudo isso, né, de tecnologia. Não, ritmo. Né? Se fosse hoje. Você imagina, só. Na época, eu, eu, eu lembro, lógico, não cheguei a pegar essa fase. Mas eu lembro que quando eu fui editar o copo 86, e depois eu fiz, baseado nesse mesmo formato, o Boni pediu para fazer o RI Retrospectiva, que era uma sátira dos acontecimentos do ano. O RI Retrospectiva, o que era? A Globo, todas as emissoras do jornalismo tem no final do ano. O, a retrospectiva Sim. do ano, né? Aí eu fiz o, o, o Ri retrospectiva, que é RI da retrospectiva. Então eu pegava os acontecimentos do ano e fazia uma sátira, também no mesmo perfil. Um humor brincando com as imagens. Né? E foi dois anos consecutivos, 91 e 92. Né? E aí essa foi uma grande brincadeira, me diverti muito. E, mas o jogo foi o primeiro a fazer. As aberturas do programa do Jô Soares eram com é. montagem. Ele com o Gorbachev, ele é, com exatamente. o Papa. Lembra é, disso? É, Lembra disso. É, foi eu muito... era, eu é uma criança, não, eu era, criança. era, criança. era criança. <laughs> criancinha. É e aí, eu... o, o, aí o Boni falou: pô, bem sacado, vamos fazer isso tal. É, mas eu fiz isso baseado num vídeo que eu vi. De um programa chamado Not Necessary the News. Não necessariamente Obrigado a Ser Notícia. Que os humoristas faziam uma sátira com imagens dos políticos. Acho que foi dali que até o Joe pegou a ideia. Certamente. Né? É, mas aí eu também aproveitei essa ideia e taquei pau. E funcionou. E aí foi Muito que bom. eu comecei a fazer o. Bom, aí como é que chegou? Aí eu, numa dessas brincadeiras, eu brinquei imitando o Chacrinha, fiz umas gozações e tal. E o Chacrinha gostou. Aí falou Pula Eleco, falou Leleco, traz esse garoto aí para vir ser jurado do meu programa. Aí eu fui ser jurado do Chacrinha. Aí ele gostou, fazia umas brincadeiras, tal, fazia, fazia imitações na época tal, imitava tal. e imitava aí Imitava todo mundo. Imitava, eu lembro, fazia lembro. muitas eu imitações. Lembro. E aí, cantores, Roberto Carlos, fazia o Caetano, brincar. E aí, o, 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 o Chacrinha Chacri. ficou doente naquele ano de 88, né? E aí o Paulo Silvino. É, fez alguns programas, aí teve um, uma treta lá que eu não sei qual foi. E aí o Boni... Eu, eu me lembro que a Mônica era a secretária do Boni. Ela ligou para mim e falou assim, o seu Boni quer falar com você. Eu falei, puta, qual foi a lambança que eu fiz, né? Porque o Boni não chama ninguém, né, meu? Ninguém. Se chama é para dar expor, <laughs> entendeu? Eu, eu, eu imaginava, eu, meu Deus do céu, o que, que aconteceu, o que eu fiz? Eu tentando lembrar na memória, o que, que eu fiz de errado? Eu fiz alguma bobagem? não estou sabendo. Porque o respeito, né, Carlos? que a gente tinha pelos nossos chefes, pelos nossos as pessoas que eram os nossos mentores, nós tínhamos eles como ídolos, né? Como eu tenho o carlinhos como ídolo, o Chico, o, o, o Renato, o poxa, o, uhum. o Jô, todos eram o, o Agildo pô, o agiu na pegada dele era para ninguém, o Arito Toleto são caras que eram meus ídolos, né? Então você tem eu tem ter. Da época da ajuda. Eu lembro da época do Ajuda. Ah, o Ajuda era maravilhoso também. Eu lembro. Na segmento dele, era... não tinha para ninguém. Então é. o, o então você tinha um respeito muito grande. Mesmo você trabalhando do lado, já sendo colega de trabalho, já não sendo mais só, mas o ídolo continuava, pô. Isso não é... isso não morre, pô, entendeu? Claro, então é. você tinha um respeito. Então eu falei... e o Bono tinha um respeito como um líder, né? É... Pô o Bruno me chamou, então você fala: o que, que eu fiz de bobagem? Não sei o que. Pá, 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 pá. Aí eu já entro na sala, do, no oitavo andar, né? Chegava lá, peguei. Já na minha antesala tava, tava o, o, o Tarcísio Meira e o. O, o meu Deus! O Dias Gomes. Tarcísio Meira, o Dias Gomes aqui. Exatamente, só o fazendo sim, o Meira aqui, o Dias Gomes aqui. Falei, que lambança. Se esses dois estão esperando, imagina a lambança que eu fiz. Minha... O que, que eu andei aprontando? O que eu andei aprontando? Então, é o é um medo. É, esse respeito, lado, né? esse, é, esse medo respeito, respeito, faz parte, né, meu? Então, falo, pô, você fica pensando, tentando lembrar, o que, que eu fiz, o que, que eu fiz, o que, que eu fiz. Pô, aí tal. <laughs> E, se, e, e aquilo, a, a adrenalina vem, e isso era garoto, eu tinha 27 anos, boa, 28 anos, 27 para 28 anos. Falei, o que, que eu fiz? Então o medo, o respeito e a pavor, Falei, que, que lambança que eu fiz. Se está aqui o Dias Gomes, que não tem nada a ver comigo, na área de novela, não tem nada a ver, o Tarcísio Meiro, que também não tem nada, é isso que não tem mesmo, né? o, o Dias Gomes até cheguei a trabalhar... Para trabalhar, fazer o curso dele, de, a, a, a casa de redação que ele criou. É, aquela casa de criação. criação. É. O Dias Gomes criou a casa de criação. Então, quem quisesse participar, que já era contratado da Grupo podia. Então, escrever como se faz um roteiro de novela, de série, de humor, de tudo. Então, você vai se adequando. Eu fui, tive o privilégio de poder frequentar. Aí eu vi, cumprimentei, falei, senhor Dias, tudo bem? Como é que vai o senhor? Tudo bem? Tudo bem, tô, beleza, tranquilo. E fiquei sentadinho na outra cadeira lá, até esperando. Aí entra o Daniel Filho pela sala, cara amarrado. Tchum! Falei, ih, a merda é grande. Ah. Aí passa, vem o um Avancini. Entra a sala do Bono e eu, Não, e o interessante é que os dois que entraram, tanto Daniel Filho, viu, Pô, tô falando de Tarcísio Meira e Dias Gomes. Não é União Zé Ruela, né? Os, o Daniel passa e. Tudo bem? Entra direto. Se cumprimentou eles dois assim, na minha nem olha na cara, né, pô? Aí eu falei, pô. Aí, eu já tô com medo de saber o que é que. Foi, não, não, não. Tô falando sério, uma coisa muito louca isso. É louco mesmo. Aí passa o, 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 o Avancini, Avancini, que já tinha uma fama de bravo pra caramba. O Avancini. Pô. É que Ele... fazia novela, né? É, é, é diretor de, maior de diretores. Dizem até que tem uma cena, não sei se é História da Globo, que o Avancini. Estava dirigindo o Francisco Coco, o Francisco Coco estava tá vivo, aí para contar você o Coco. Não sei se você ver. O Chico, né? a gente chama de Chico. Então, se, se é verdade ou não, que o, o, o Avancini estava lá na, na suíte da novela, dirigindo tal, e o, o, o Coco fazendo a cena da novela. Né? E aí que o Coco começou a falar um negócio, aí o Avancini não gostou, tal, tal só o quê? Aí que o Avancini pegou com o microfone da suíte, era aberta para o estúdio da novela, falou uma coisa deselegante para o Coco e foi lá e tá, tal que o coco subiu pegou a Vancini foi levantando a Vancini com uma mão só é o que se conta na Globo Porra, pelo menos ó, isso que eu falei ó cuidado com a Vancini porque me contava <laughs> essa história entendeu é verdade isso Carlinhos? não sei não mas acho que ele mereceu <laughs> não nós conversamos juntos também você é a Vancini é e é o Vancini era, era ele ó... era muito bravo é mesmo mas ela era um cobra né ele era assim, tipo Beto, meu filho. Tá. Muito rígido. É. Você entrava no estúdio, se tivesse com o texto na mão, ele tirava o texto. É verdade? É verdade. Isso! hoje então. O que, é que acontecia hoje? Eu fazia isso. É mesmo? No ensaio da paz, se não, se não tiver decorado o ensaio, não grava. Hoje não, hoje eu já estou. Ah, ah. Marcelo, que há muito tempo tu, cuida disso, né? Mas eu era. Porque era uma época que. O diretor tinha que ser assim. É porque. Isso eu aprendi, que é o seguinte. É, para você liderar, você tem que tipo matar inglês. o leão, né? É, não, porque uma das coisas que eu aprendi quando eu cheguei é, para fazer texto, né? Ou mesmo depois, quando eu fui para frente da câmera, é assim: o mínimo que um profissional tem que fazer é decorar Eita, o texto. Decorar. Se vai interpretar bem ou não, já é um outro problema. Agora, o mínimo é decorar. Por que, que eu faço a praça descontraído? Por causa disso. Decora. Eu sei meu texto e eu sei o texto do colega. É, é. é. Então eu não preciso ficar pensando o que, é que ele vai falar. Eu estou senhor da situação. Então a gente brinca. É, o, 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 dizem que o, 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 Eu não sei porque eu nunca fiz novela com ele, mas eu cheguei a fazer um, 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 trabalhar no mesmo teatro que ele trabalhou. <laughs> gente... Desculpa interromper. É que vocês não sabem. O Avancino é aquele cara que acordava de mau humor. É. Porque ele era muito bom. Pozudo, né? ele levava E quando nós foi para o SBT, era lá na Vila Guilherme, quando chovia, alagava. É verdade, é verdade. E um dia estava tudo alagado, estou eu, Silvio Beto, meu filho Beto, esperando o, o barco do corpo de bombeiros para tirar a gente. Nossa! Aí quem é que passa em cima de um pneu com a pastinha na mão e remando? Ó, nossa, no meio da rua! Deus. Meu Deus! Do céu. Essa cena é impagável. Se ah, tivesse mas... celular hoje, hein? É. Quantos atores gostariam de ver Nossa isso? Nossa Senhora! Meu Deus! Seria um ó meme! Muita Fala senhora. tanto de meme! Nossa, você tivesse... Porque ele era, ele era bravo, Brava ele muito, acordava né? de um mau humor. É, é. Mas sabia tudo de um monstro. Oh, oh, oh. Aí, então, então, essa história então, é o seguinte: então, você vê, se eu avancei, ele passa. Olha para caras. Olha, e a menina não, ah, não termina agora. É. Não, falou, não, que mandou, é. Você imagina, é pra, sou tu. entra. Aí eu falei, Jesus Maria de Deus. Eu só me correndo, falei, puta, o que, que eu fiz? E eu não tinha nem coragem de chegar para a Mônica e falar, Mônica, você sabe o que o seu Boni quer falar? Porque a gente não tinha essa intimidade de falar o que, que o Boni quer falar. Jesus. É simplesmente, ele te chamou, você está aqui, aguarde e espere, ponto. ponto, né? Falei, tá bom, beleza, tá, tranquilo. Aí sai o Avancini, sai o Daniel, não cumprimenta ninguém, passa batido. Aí eu falei, a lambança é grande mesmo. Aí a Mônica <laughs> fala assim para mim, o João, é, pode entrar, eu falei... Mas eles estão na frente aqui. Força, assim, João, o Sr. Boni mandou você entrar. Eu falei: então a lambança é grande mesmo. Porque se a, a minha deve ser maior, porque se os dois vão ficar aqui de castigo ainda, porra, imagina. Aí eu entrei, tá um Leleco sentado. Aí eu falei: a merda foi que eu fiz lá no programa de Jaqueline, com certeza. Aí eu comecei a lembrar: puta, porque o Leleco tá aqui, o Leleco era o diretor do pai, né? Então, sentou, aí falou, oh, João, pô, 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 senta aí, pô, vamos fazer um papo aí. É o seguinte, pô, pô, o, o, você sabe, o, o Chacrinha está com um problema, né? Falei, é, ouvi dizer e tá. tal. Pô, estou ouvindo dizer pô. Falei, tá, pô, pô, problema. Sabe, muito sem paciência, o né? Aí ele, pô, pô, então é o seguinte, o Chacrinha quer que você apresente o programa com ele lá, porque ele não consegue fazer o programa o tempo inteiro tal. Então, eu o seguinte, o você entendeu? É, vai ser sábado a gravação. Tudo bem? Falei, é sábado... Tudo bem? Tá bom pra você? Eu, falei, eu, eu você quer ou não quer? Eu falei, não, pelo amor de Deus. Lógico, é. é, claro, pelo amor de Deus. Aí, o Boni bem incisivo, né? Carinhoso. Eu, o jeito de carinho dele, né? Ele é incisivo, mas é o jeito carinhoso dele. Aí ele falou, o você conversa aí com o Leleco, eu tenho que almoçar com, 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 com o Dias e com, com o Tarcísio. Ah, eles estão acho que pensando em alguma novela. Aí já comecei a aliviar. Começou com a notícia do presidente Dr. Depois, Então ele não tava de castigo, eles iam almoçar, né? Então eles estavam esperando o Boni para almoçar. E aí, eu fiquei com o Leleco. O falou, Olha, o papai está te esperando lá na, na, em casa, que ele morava no, na, ali na Barra. Ah, ali é o... o antes, não era, a, a Barra é, é depois. Tinha o. São Corrado? Não, não, não. Depois, de, depois de São Corrado. é Requeiro dos Bandeirantes? Não, não, é mais longe. É antes da Barra. É, é entre São Corrado e Barra. Bom, eu não me lembro agora o nome. Era um bairro, acho que ainda tem esse bairro lá. E aí o Chacrinha morava lá. Aí eu sentei, cheguei. Eu nunca chamei o Chacrinha de Chacrinha, sempre chamei de Solbelado. Né, pelo respeito, só no palco, quando for o tal, tá, porque é. ali é artisticamente, né, mas eu sempre sou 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 tal. Tá, ele falou: olha, você, o Klever, ele me chama de João. falou: Klever é o seguinte, você, é o seguinte. Na sábado nós vamos fazer o programa, você vai entrar comigo, então, não vamos fazer nada. Ou, eu falei pro Boni que eu gostaria de ser você, mas você não vai de Chacrinha, você vai de João. Vai Kleber, vai vestido com os teus ternos lá que você tem, aquelas coisas que eu vejo, que você fala, mesma roupa que você fica no júri você vai entrar no programa. Então você apresenta lá, tal, tá o, o pai. Aí hoje, era uma quinta-feira, hoje você vai fazer. O, o maestro vai vir aqui, nós vamos ensaiar umas marchinhas, o Chacrinha gostar das marchinhas. E eu, na minha cabeça, falei: que porra é essa, né? Legal, Aí né? tal, não sei o que, onde eu tô, né, porra, com o Chacrinha, ensaiando pro programa que eu vou apresentar, até onde tá fazendo o humor ali, né, tá. Aí eu já estava com o espetáculo em cartaz. e no, no teatro da cidade ali na Lagoa, com a direção do Chico. Aí tal, beleza, uma coisa nova, nunca tinha apresentado programa de televisão na vida, nunca tinha apresentado programa nenhum, só fazendo humor. Aí para você vai segurar tal bom. Aí saí com o Leleco, com, com o Chacrinha tal. No sábado eu fui, era pra, o programa começava a gravar as gravações eram às três horas, meu que entrava ao vivo, era como se fosse ao vivo, não tinha, tinha era o máximo que estourava era cinco minutos, porque o Shakira não queria que estourasse, o Leleco que não queria que. Praticamente ficava pronto. Você conheceu o Olimar, Ma... o Eli... o né? O Mar claro, pô. O Marcérgio era o diretor de TV. O, Mar o bozó! O Bozó! O é verdade, é verdade, Essa história é sensacional! Essa história do Chico Anês é sensacional. E é muito boa, é verdade. E aí o Marcérgio. Dirigia tal, eu cheguei lá, mandaram chegar lá duas horas, eu cheguei lá uma da tarde. Aí eu vi, hoje já terminando a iluminação, do teatro, era no Teatro Fênix, né? Então, aí eu falei, puta, onde eu fui amarrar meu boi? Minha puta, eu tava já tremendo. Eu falei, que puta. Aí você vai chegando, você vai vendo ó, aquelas caravanas chegando, as caravanas que eram aquelas garotadas de colégio. Era ao vivo. Ao vivo. Tudo chegando, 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 chegando. Falei, meu Deus do céu. Aí, dá, dá, aí você dá paura mesmo. Diz que não, quem diz que não treme é mentiroso. Dá paura. Aí tal, aí falou, bom, o eu falou, ó oh, João, tá umas fichas aqui, tá que tá os cantores, aquela coisa que nós passamos, ensaiamos tal, não sei o quê. Aí o papai vai entrar, vai chamar o jurado, e o papai só vai chamar o jurado e depois é com você. Você vai chamar os cantores, vai chamar os participantes, Nossa, e não sei senhora. o quê. Eu nunca tinha feito isso na vida. Por Deus do céu, só assistia na televisão aí quando eu tava lá de jurado. E uma audiência absurdamente grande. É, 80%. Né? De, é, de 10 aparelhos ligados, 8 tava vendo. Que loucura. Só tinha ele o Bolinha na época, é. né? Ele o Bolinha. Aí então, eu falei, meu, Bolinha na Bandeirantes e o Chaquinha na, na, na Globo. E pai, vamos, vamos, vamos. Aí eu falei, vai começar. Aí eu fui pro camarim se trocar. Aí o. o vamos trocando e tal. Aí o, veio o rapaz e falou: olha, o seu. O, o Chaquinha quer que você se troque lá no camarim dele. Que é o camarim sem. Que é o camarim sem, pô. Olha o nível da coisa, né? O Calim 100 era o camarim das estrelas. Ficava o Renato, ficava a Xuxa, Roberto Carlos, quando vai gravar, aquelas coisas. O camarim era das estrelas do Teatro Fênix, dos apresentadores, só apresentador. Eu nunca entrei na minha vida naquele camarim. Foi a primeira vez que eu entrei. Eu tinha segurança, você se forava e tal. Aí aquele, eu... aquele camarim que eu falei que fizeram a placa? Quando você foi lá? É. Bom, você, quando deixa. você foi na Globo? É. É o, ah, que. Ah. É você o, o, o camarim é uma coisa impressionante. Aí entrei no camarim, entrei lá no camarim, aí o oh, oh, senhor Abelardo quer falar comigo. Porra, eu sou um Chacrinha, pô, para essa porra de Abelardo. Eu sou um chacrinho. <laughs> é o seguinte: Ô, oh, Kleber eu trouxe você para cá, porque você vai se trocar aqui comigo. Porque enquanto eu me troco, a gente vai puxando aí fechando o programa, vai falando, qualquer dúvida você pergunta e tal. tal. Olha, só te peço, por favor, não brinca, Caixa é. não brinca, caixa crédito, porque isso é grosseiro. Olha só, ele dando Ai, conselho, é curto. grosseiro, não fica bem, é, não, não é legal, aquela coisa, tal, mas... Aí, meu, eu já queria ele Gente, tinha uma cirula, que ele, ele tinha aquelas cirulas, né? Cirola mesmo, cirula. Sim. E aí ele ficava trocando de olho, trocando comigo. E ele estava magrinho, debilitado, né? Estava fazendo o tratamento dele. E aí ele, pô, trocando de roupa, explicando pra mim, tá não, beleza. Não. beleza. Eu, aí que deu mais medo ainda, porque eu falei, porra, olha a responsa. Eu tô aqui com o cara, ele tá esperando de mim uma coisa que eu nem sei se eu sei fazer, pô. É muita responsabilidade. responsabilidade. E aí entrou. Bom, aí o Jaquinha entra, apresenta o programa, aí falei, e agora vou chamar o meu amigo, o melhor humorista do Brasil, Ouça alguém? Okay, okay. O Chacrinho, tudo era o melhor, lembra? É. O melhor cantor, o melhor, o melhor ator, o melhor cantor do Brasil, João Kleber. Cara, Carlinhos, Renata, eu não via <laughs> nada na minha vida. <laughs> nada, nada, nada. Boca seca. Minha boca secou, nervoso. E tal, tá, ô, oh, Chacrinha, obrigado. Então, vai, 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 vai. Oh, Agora você que comanda o programa. Ah, eu, meu, eu, meu. eu só soube dessa palavra, comando o programa, quando eu vi depois. Porque na hora eu entrei. Aí o primeiro convidado. Eu, isso eu nunca vou esquecer, que o primeiro cara que eu chamei né, foi o, o, o Lima Santos. O Lima Santos entrou, tal, aí veio o Titã, aí comecei a me acalmar. Porque enquanto eles estavam cantando, dava para eu respirar. Mas aí o Leleco falou, João, vai para o palco, faz que nem o papai. E o Chacrinha ficava aqui na coxia, na coxia, Vendo eu apresentar o programa. Então ele fala, vai pro palco. Eu pensava que eu apresentaria o cantor e saía a coxia. Não, eu tinha que ficar no palco, como o Jaqueline faz, e brincar com, com o auditório, brincar com, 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 com o pessoal, é, brincar com a, com a, com a, com a, com a pessoal da, da plateia, as meninas, tal, não sei o quê, o. O, tinha lá o, o russo, né? Então brincava e tal. Tinha Elk, né? Tinha, é, isso jurados, né? jurado, né? Não, o russo era o, russo era, o era, era o. Na verdade, o russo era um assistente de palco. Eu que, lembro, tipo o é, é, magrinho. É, exatamente. E aí, para brincar, porque o, o Shakrim fantasiou o russo para ajudá-lo de pau, porque ele era cabo men. Então o russo acabou virando um. Uma, o russo? Um, um, um personagem, um personagem do, de palco. Pra, caracterizado para poder ajudar o, o Chacrinha, no, no caso de levar alguma coisa, dar uma ficha. É, é o Liminha do Silvio Santos. É o do Silvio. Tá. Só que ele ficava no palco junto com o Chacrinha, né? E aí o russo tal, não sei o quê. Bom, E aí eu comecei, aí eu fiquei à vontade. E aí foi, aí foi, foi, foi. Aí eu peguei o gosto de apresentar. Né? Legal. Entendeu? Aí eu, eu me lembro de uma cena, quando o Chacrinha morreu, que foi muito louco isso. Porque o, eu estava no, no, na casa do Chacrinha, né? quando ele morreu. Eu cheguei lá, estava o Boni. É, aliás, o Boni, o pessoal da Globo que fez agilizou tudo lá. Tal. E o Chacrinha estava na cama dele, na cama dele, que ainda já estava autorizado a fazer. Não teve autópsia, não teve nada, porque já sabiam do problema dele. parou o coração dele, parou. tal E aí, eu lembro que o, o Boni virou falou assim: Leleco, morreu teu pai. Acabou o programa. Não tem como. Fazer. Porque a intenção. Ou, ou, eu, a história que eu sei que é o seguinte: o nem sabia que podia falecer a qualquer momento. Ele falou assim: Boni, é, se acontecer alguma comigo, deixe esse programa seguir com o Leleco. O Leleco segue o programa. O menino está fazendo bem, o menino seria eu. O menino está fazendo bem, segue o programa. Pelo menos é o que Falando. o Leleco me comentou. E aí aconteceu o quê? O, o, ele falou, o Shakina morreu e tá? tal. Aí o Leleco falou: Olha, de repente eu vou dar sequência no programa, por algum motivo, ou, se que não foi esse programa, né? fazer o programa. Bom, o Shakina morreu. Segundo o segundo me falou, o Leleco está assistindo aí, com certeza. O, ele falou assim: foi só, meu, ou acabou, meu pai morreu no dia tal. Tá? Na semana seguinte, a Globo desativar toda a casa onde ficavam as produções, tá? até aí tudo bem, porque não ia ter mais programa. E tirou a sala do Leleco e o Leleco ficou ali à disposição, mas depois era é, não era CLT, né? Era contrato, né? E de, de, de PJ. E aí o Leleco foi desativado da, da, da TV Globo, né? Eu continuei, é, eu continuei como contratado da Globo, tal. Foi uma pena porque não deu sequência para o que eu queria fazer. Né? Teve até uma cena interessante. O César Filho, querido nosso amigo, é, nosso vizinho aqui perto, é. o César o Boni tinha duas ideias de fazer um programa. Aos domingos. Não sabe ele não queria mais nada. Aí depois, que acabou vindo o Sérgio Malandro, veio fazer. Tá? Ele falou: acabou o programa do que acabou esse formato. Bom, aí o, o, ele falou assim: o domingo a gente precisa fazer um programa. Então o João está aqui. O César Filho ele gostava muito do César Filho, gosta até hoje, né? O César é muito competente. Ele falou assim: eu vou tenho duas ideias de dois pilotos para os domingos, domingos. Um programa é totalmente entretenimento, 100% de entretenimento. E o outro programa é um programa com entretenimento e jornalismo. Então, tem duas pessoas que poderão fazer esse programa. Uma delas, o João no entretenimento, porque ele foi muito bem no Chacrinha. A mídia, na época, elogiou tal. E eu, eu tinha uma pegada de humor, dava uma descontração. E um programa de entretenimento e jornalismo seria o César Filho. Porque o César Filho tanto faz bem um como faz bem o outro. Então, a gente ia gravar um piloto. E gravamos um piloto. Um piloto assim, um piloto. Mas o Boni sempre foi muito honesto. Isso eu acho uma coisa muito legal. O Boni falou, olha, esse programa, esse piloto... Que vocês vieram a fazer, é, tem o seguinte, é, é só por uma é, situação caso não aconteça. Aí, qual foi? O Daniel Filho está negociando com um cara, de, um rapaz lá de São Paulo, que era o Falso que estava bombando na, na no Pedro na noite, noite é. né? E tava até, ele estava entre em negociação com o SBT para ir para o SBT. Eu tava querendo é isso, levar. né? O SBT. Você era diretor artístico do SBT nessa era, época, era. não era? Era o SBT. O Boni falou que o SBT, o, ou ele fica na Bandeirantes, ou ele vai para o SBT ou fica na Bandeirantes. E o Daniel está tentando trazer ele para a Globo. Então, se o Fausto vier, abortamos o projeto de vocês. Beleza, beleza, tranquilo e tá. tal. O Fausto querido veio para a Globo, foi muito querido o Fausto, aliás, um beijo, cara só tenho elogios e agradecer ao Fausto por muito carinho, que Ele falou: o João, eu quero que o João fique no programa é, para ele fazer o jogo da velha. O jogo da Velha era aquele quadro ah, que ficava. É, é. grandão. Exato. Ficavam... Ah, então ficava Dercy. Dercy Gonçalves. Dercy, Lúcio Mauro, Denis Carvalho, eu e sempre um convidado da, dos atores da Globo. Então sempre tinha um convidado, cada domingo tinha um convidado. Então os filhos, era muito bom. Muito bom. Aquele mesmo? quadro era muito. Era os direitos da Globo. Quem fez esse? Quem gravou um piloto desse programa que eu vim saber depois? Desse era, ia ter um programa só sobre isso. Só do jogo da velha. Era um programa que a Globo queria fazer aos sábados, aos domingos. Tal. Era o Miele. Miele ia apresentar esse jogo da velha. Mas aí fizeram pilotos tal, e tal. Não deu certo. É e guardaram. A Globo tinha os direitos desse programa. Esse programa não é, não é brasileiro. Não é criação brasileira. É de um... Não sei de que país. Não sei de onde é. E a Globo tinha os direitos do jogo da velha. E aí ele usou... Quem foi dirigir o programa do Fausto foi Augusto César Vanuti. E, e o Augusto e o Vanuti... Ele é, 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 é outro grande diretor, né? Meu e Deus. bravo também para cacete. E bravo, bacana. Mas excelente diretor. E aí o Vanucci falou, lembrou desse quadro, que acho que ele que tinha dirigido o piloto com, com o Miele. E botou esse quadro, esse quadro foi muito legal. Deu muito sucesso. Foi um dos muito quadros. Era aí tinha o, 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 o Olimpíadas do Faustão. E o Fausto, pô, deu um show. Você é. um sabe que você falou do Vanucci? Eu sou muito grato a ele. Porque quando nós fomos para para Globo... Foi primeiro fomos nós dois, eu e o Renato, que a Globo só queria o Renato. Essa história é fabulosa, né? É. Aí, depois de muita luta, o Renato conseguiu levar os outros três. E foi dirigir quem ia dirigir os trapalhões era o Vanucci que eu não conhecia. Olha, eu não conhecia o eu conhecia de nome, Sim. que ele era o primeiro homem da linha de show da, da Globo. Direto musicais. E eu vi que ele quis fazer do, do, do Renato um, um humorista de, de smoking. Não combina. Né? Aí eu falei, cara, o Renato é o palhaço que não pinta o rosto. Ele não pode fazer isso. Foi o primeiro programa, foi um fracasso. Só que não conhecia o, o Vanucci, e eu fui para lá. Eu era diretor da linha de show da Tupi, que já estava aos pedaços, e fui muito por cima, porque foi uma posição do Renato. Me levar. Ele ia para a Globo se eu fosse escrever o programa dele. Eu não sabia. De... <laughs> eu também era de estourado. E eu, de cara, ele gritou comigo. O Vanuti. O Vanuti. Que ele era bravão, né? E eu gritei com ele. É lógico. E nós tivemos uma, um bate-boca bate feio, feio. Eu saí de lá, fui para casa. Do Chico, que era lá em cima no. No, no morro, lá em cima na. A casa da Bibi Ferreira. Ah, no aterro? Não, não, lá em cima no Morro. Ah, o. O, o a... lugar famoso do Rio, joga Joatinga? Não. Lá na Tijuca. Ah, pô, pelo amor de Deus. Eu, eu, eu sei. É onde, ali onde, fica, onde ficava a Rebet Richard ali? Por ali. Sei, lá, sei, sei. lá em cima. Eu falei, Chico, tô na rua. Você falou, Chico, Chico nisso Chico Anísio. Sim, ah, eu sei. O Chico morava lá em cima mesmo. É isso é. mesmo. É isso mesmo. Mas esse, é depois que ele veio para São conrado. Depois. O, o, o não, não, não. Alta Boa Vista. Alta Boa Vista. Alta Boa Vista, Alta Boa Vista. é. é ele fazia é. E o manga era, é. era do diretor Sim, do, do, do Chico, Chico, Chico Anísio. Anísio, Isso. Eu conheci essa casa do Chico. Falei, Chico no Alta Boa Vista. Tô ferrado, porque eu briguei com com o Vanucci, chamei ele para para rua, saber para ser da porrada com ele. E ele vai me mandar embora. E o Chico falou, você brigou com o maior bom caráter que tem lá dentro da Globo. Olha. E nós tivemos, e se tornou, o melhor amigo que eu tive lá dentro, depois do Boni. Olha só, cara. Caramba. Ele foi casado com a Vanusa. Com a Vanusa. Ah, eu lembro. É. E ele realmente foi uma pessoa maravilhosa. Ficamos grandes amigos. Quando morreu minha mãe meu pai tinha morrido seis meses antes, eu entrei em parafuso. E ele tinha um centro espírita lá em Caxias, sim, parece, não né? Sim, sim. E ele me levava para lá. A gente ficava ali no Hotel Marina. Sim, né? na, lá, na, no Hotel Mil Marina, Leblon. Na, no Leblon. No Leblon. Eu morei ali na esquina, por Carlos. Ah, é? É, bem na esquina. O Carlos, o Coisa morou ali, o, não morou? O, o Renato. O Renato morou do em frente ao meu do... prédio. É, eu, eu morei nesse apartamento. Eu te contei essa história do apartamento, Léo, que o Renato queria vender o apartamento. É, vendeu e eu fiquei fora. Eu tive que sair. Você um sabe meio. essa história, né? Então tá bom. Eu morei ali na, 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 que... na a, a João Lira, Rua João Lira. Isso, isso. E... Rua João Lira. E a gente ficava até quatro, 5 horas da manhã ali na porta do hotel, ele conversando comigo sobre outras vidas e nos tornamos grandes amigos de uma briga você vê que, que coisa, coisa. como é, é. a o, vida o, o né o foi ele foi muito carinhoso comigo o Vanucci, olha o Carlinhos, se a gente começar a falar que as pessoas devem estar puxa vida é a televisão de hoje era muito é. antigamente era mil vezes melhor eu, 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 eu sou suspeito para falar assim pô você tá sem goadinho. olha ninguém é dono de época nenhuma eu sou dessa eu sou dessa opinião eu tive eu vivenciei uma época a minha época é atual qual é a minha época? É hoje. Eu estou vivo, estou produzindo, estou trabalhando, estou a mil. É, a tua época é hoje. Tá? Agora, o que a gente conta é de vivências que nós tivemos, claro. que a gente gostaria que, pelo menos... Olha, com toda a tecnologia que tem hoje, com toda a é, expertise que tem hoje, com tanta avaliação que tem hoje, por que, que não poderia, pelo menos, copiar do que deu certo? Porra? É só copiar o que deu certo. Então, quer ver uma coisa interessante? Por exemplo... Ó, é, eu sou de uma época que você. Ó, eu sou de uma época que eu comecei. O cara falou: você quer ser artista, cara? Tem que saber cantar, dançar, representar. Eita. É, meu querido. Senão não vai dar em nada. Entendeu? Então, olha só. Os, então vamos lá. Você falou. Do, do, vamos, citar o, vamos por etapa aí. Você falou o Augusto César noite Diz se tem alguma coisa feita para criança de alta qualidade como o Vanout fazia todos os musicais infantis da Globo, né? O, a, o, a, aqueles musicais que até o, o Toquinho fazia a trilha sonora, é, a, até até a música, a, a música do Toquinho que fala sobre criança, sobre, sobre, sobre Aquarela. Aquarela do Brasil. Olha os musicais aquarela. que o Vanu fez, musica, O Barão faz musicais no Teatro e fazia na Globo. A Globo tinha um especial de musical infantil, né? Aquarela. À noite, à sexta-feira, lembro como se fosse hoje. A Globo teve quatro programas de humor simultaneamente. Renato Aragão, Os Trapalhões. Faça o Humor Não Faça a Guerra. De, ah, não, Faça o Humor foi depois. O, o Planeta dos Homens, Faça Humor Faça Guerra foi antes. Ah, tinha o Balança Mas não Cai, é a versão que depois compraram da Tupi, quando a Tupi fechou. Levou Ari Leite, levou os inclusive. Nossa, levou. Tanto, o ajudo Fazer o planeta depois aí fizeram o no quarto com o pessoal da Tupi que foi para a Globo. Né? Que já eram um da, era um da, oh, era um da Globo, e depois foram para a Tupi e depois retornaram. Ah, tinha o Chico Anísio, né? Então, a, só a Globo tinha quatro programas de humor. Quatro programas de humor. Então, vamos falar. Outra, vamos lá, musicais. É época do Vanucci. Época do Vaticano. musicais, musicais. Mas quem era diretor nessa época era o Bojalo. Né? Bojalo. Bojalo. O, o e o diretor... Mário Lúcio Vaz. Mário Lúcio Vaz, maravilhoso, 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 maravilhoso. Ah, o, ah, nos musicais, tinha Globo de Ouro, tinha. É mesmo? É, tinha Globo de Ouro, tinha os programas de domingo à tarde, a sábado à tarde, ah, tinha uma vez, tinha os, os festivais. Especiais os Roberto especiais Carlos. do Roberto Carlos. Nossa, Não, os festi o Festival Shell. Lembra que era Lembra? o Festival Shell? Então, olha quanta coisa. Novelas, as novelas. O, o, o grande. Ó, eu, desculpa, olha, perdão o pessoal da Globo, hein, pelo estou dando um espetáculo aí que não tem nada a ver com isso. Mas eu acho que o grande erro que a Globo teve foi interromper o que deu certo. Quer ver, ó? Novela das seis tinha, é novela de época. Porque é o público especializado na novela de época. Novela das 7 é humor. Começou com o Cassiano, depois veio o Silvio de Abreu e mandou deu um show. Novela das Nove, que era oito, depois virou ah. para as Nove, é drama, dramalhão. Dramalhão, Dramalhão com, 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 com polêmica, é isso, coisas, é. coisas Você viu o último grande sucesso da Globo, da novela das nove? Qual foi? Bem, foi, né? foi, foi a Avenida Brasil. O grande sucessão mesmo foi a Avenida Brasil, que era drama, a, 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 a coisa da, da polêmica, da da, da, da da traição e humor, e humor. E humor. Os, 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 os três ingles... e uma Tinha Dramalhão. Mini séries também. Né? Mini séries, maravilhosas, minisséries. maravilhosas. Então a, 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 a... Tela quente. Exatamente, a programa. Então, você, quando fazia um programa, você fazia um programa de variedade, você tinha um programa de variedade. Por exemplo, o o, o, Chá, o Mion está mandando muito bem à tarde. Aliás, o Mion parabéns, porque o Mion resgatou um pouco. Ele fez uma, uma mistura de chacrinha com, com, com bolinha, com, com, com Flávio Cavalcante. Ele fez uma mistura muito legal. O Mion, não sei quem dirige o programa, o Mion com certeza dá o espetáculo dele. Excelente, grande sacada. É grande sacada. Então, é, eu acho que isso, a, a TV brasileira, está em falta. Musicais, programas de show, é, humor. O que, que tem de programa de humor na TV brasileira, se não fosse o Carlos só, Alberto? Só tem a praça. Não, eu te faço uma pergunta. Não, a pergunta. Onde a estão os humoristas? Onde... Eu falei isso um dia desses. Vem cá, diga aí. Não é porque eu estou na tua presença, não, não, não mas já falamos de. Só o... tem na TV, só... é fechada. Na TV na... né? Não, não, mas pô, TV fechada. Mas aquilo é. Não é? Com todo o carinho. Com todo com... o todo Respeita respeito. a gente respeita tudo. Mas só tem a, a parte, eu fico muito triste com isso. É. Porque cada vez mais tem menos campo de trabalho para os comediantes. É uma pena. Eles têm que fazer stand-up para ganhar issozinho. Calinho, você já viu o programa de auditório? Programa de humor que tem auditório. Programa de humor que tem auditório. Mas que assume que tem um auditório. Não é que você põe. Porque eu já fiz programa de humor. Que tem auditório com claque antigamente, o Planeta dos Homens, era, era, uma, era uma claque contratada tal, mas tudo bem, tá sumido que era uma claque. Agora, você tem um programa de auditório, as pessoas vão lá, mostram o auditório todo, todo, todo. E na hora da sonoplastia, aí o cara na hora de editar a sonoplastia, não é a risada da plateia, é a risada do... do a risada do... do, do da, sonoplastia? É. Aí não dá, meu. Aí é complicado. Porque uma coisa é o seguinte, você fazer um programa que você assume que tem uma claquete, tem a claque, beleza. São né? aquelas senhorinhas que ficam... É. Claro. Isso é normal. É, é, é o preparado. Agora, você divulgar, leva a caravana, leva a turma toda lá, bota a plateia, assume que é uma plateia, mas aí o cara vê que o pessoal não ri, aí mete a claque. Imagina, meu amigo, o que eu passei... Você entendeu? O que eu passei na volta da pandemia... Que tinha que botar dois bancos, não tinha a, a claquete. A, a claquete. A claque. A, a, a claque. O e a risada era na gravação. Ah, então. Ah, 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 o que eu sofria vendo aquilo. Até porque, Carlinhos, você, hoje, o pessoal não tem um arquivo. De, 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 de risada, de gargalhada, a, a maioria era importada, sabe disso, né? Então, os caras nunca se prepararam para fazer uma claquete. Tem uma claquete, a claque, que a gente fala de, de sonoplastia, é uma claque que parece que o cara chega e fala assim, manda rir, rir! Ah, outro rir! Ah, é. Quer dizer, diferente, a maioria era comprada dos Estados Unidos, antigamente, né? Então, tanto que a Globo, nisso a Globo sempre foi profissional para cacete. Nossa Senhora, meu Deus do céu! A Globo fazia o quê? A Globo... Botava uns caras lá dirigido, né? Era um departamento. Botava uns microfones assim e era o pessoal contratado pra rir na hora. Aí tinha o diretor de claque. Era o. Oh, meu Deus. Até depois o Jô levou ele pra frente da tela. Foi? Como é que é o nome dele, meu Deus? Você me deu um branco. Você sabe o que eu tô dizendo, né? Sei. Na Globo ele ficava lá? É, os tapalhões também. Então, tinha um diretor de claque. Então. O, o cara tinha aqui ó vinha um texto pô, o carinho sabe disso ele foi o chefe de, reta, de redação pô. então você escrevia o texto aí tinha a hora claque riso aí o cara é, é, tinha um diretor que junto com o texto na mão falou assim um riso aí, ah! <laughs> mas no time certo porque vinha escrito no roteiro para então tinha um... botava lá é, 8, 10, 15 pessoas sentadas de frente para a cena de Tua pau, cena. o platô, né? ficava o diretor aqui com o microfone, aqui com o pessoal, três, quatro microfones para claque, e o cara dirigia a pessoa para rir. Isso, era um pessoal contratado só para rir. Só para rir. O Silvio Santos tem isso, não tem? Esse não. negócio de, de, rir, não. de rir, que até eu já, já viu o negócio. Ah, minha não, minha mas isso assim. aí é. Não, isso é para animar o auditório. Isso auditório. Eu faço até não, você sabe o que, que eu fazia? A gente faz. Eu botava o tiririca é. contando piada. Antes de começar o programa, ele contava. E aquelas gargalhadas Aquela eu gravava. Aquele original. Original. Você gravava o original. Eu gravava, é, ah. e depois eu, eu colocava em cima da, das outras risadas que. É. Às vezes você precisa, porque o riso é contagiante. É né? contagiante. Você rindo, né? E tinha gente que não entendia isso. Dizer que, ah, Alberto, não precisa ter risada, precisa, ajuda. Opa, opa, opa. Mas a minha risada, na minha época, quando eu era diretor, era a risada do público da mesmo da plateia, do rica. Exatamente, mas você imagina, <laughs> Carlinhos. Eu maluco, não, é um babuca. Mas você imagina, então quando a gente vê programas, aí, com o chamado pseudo. Porque é o seguinte, todo mundo acha que é fácil fazer o programa de humor. Aí, para nós, vamos fazer o programa para o pro povão, para o povo. É, beleza, bota lá uns personagens, taca pau, escreve um roteiro lá tal, mas a plateia rir, não, o cara faz umas micagens lá, ri na hora. Primeiro, tem que escolher o elenco a dedo. Misturou ator de novela com humorista, vai dar lambança. Ah, bem. vai dar lambança. Vai dar lambança. Eu vejo toda vez que eu vou assistir, eu não fico mais que cinco minutos vendo. Porque é aquela história, eu não sou dono da verdade, mas também não quero ensinar o padre nosso para o vigário. Entendeu? Eu sempre digo o seguinte. Eu aprendi com os melhores. Se eu não quiser fazer, é porque eu não estou afim de fazer. Mas eu aprendi com os melhores. Tá aí um na minha frente aqui: não. Chico Aniso, Jô, a Agildo, a, a Max Nunes. Pô, então, aprendi, eu aprendi. Se eu não souber fazer, é por uma incompetência minha. Mas que eu tive uma escola boa, eu tive. É. Aí eu, qual é o parâmetro da escola que esse, o pessoal tem? Está chegando, diz para mim. Não, não tem. Então, sabe eu, que eu percebi qual é a convivência? Aqui, eu percebi aqui que todo mundo que senta nesse sofá para falar de comédia, de humor. Esse lado da TV é um pouco mais sofrido, no sentido de estar sempre no perrengue, assim, de, de, de conseguir, de ser valorizado, de é sempre o primeiro a ser descartado. É isso é, mesmo. É um preconceito, a comédia. Humor, sempre foi. Humor, vamos, vamos ser francos, na né, gente? É, Tem é diferente. Mas a TV Hoje melhorou. Mas a, TV vive, mas a TV vive sem humor? Não vive. Ah, sim, não, não, vive, vive, não, não vive, vive. Não vive. vive. E precisaria de mais. Olha, mas... sabe como a Globo tentou substituir e de uma forma genial? E um cara que ajudou muito nisso foi o. O Cassiano Gavos Mendes, que foi também foi da, Tupi. Foi da, da Tupi. Foi o primeiro diretor da televisão né? então, E depois foi para a Globo e escreveu as novelas de humor da Globo. Exatamente. As melhores novelas da, da sete ah, da é, Globo foi o Cassiano. Inclusive, o, o Cassiano gostava de trabalhar muito com o Luiz Gustavo, nosso tatá, é, tá. que nos deixou. É, é, que Para quem não, não, não lembra quem foi o Luz Gustavo, o tatá, fez o, a, a, sai, de o sai, baixo. sai de Baixo, né? brilhantemente. Então, o próprio Sai de Baixo, eles botaram, misturaram humoristas com atores, né? Então, já teve uma dificuldade. O Daniel Filho tinha uma dificuldade brutal para administrar aquilo. Mas, só então, ele poderia dirigir só aquilo. Pode... Exato. Então, foi... o Denis Cavalo tentou uma época dirigir lá, teve uns perrengues. Não, Aí ninguém... depois o Daniel sempre tinha que apaziguar o negócio. Porque vai dar treta, vai dar problema. O time de um é diferente do time do outro. O time de ator de, no... de, ator, de teatro, por comediante, comediante humorista. É outro, é outro time, porque o humorista está acostumado a, a trocar. A, a, a figurinha trocar texto com um cara que tem o ritmo dele, entendeu? Por exemplo, o Carlos Alberto é, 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 volta a dizer, Carlinhos, não tô babando ovo, não, mas é verdade. É muito difícil. Porque por exemplo, você leva, por exemplo, o Tiririca, tem um temperamento de humor, tem um estilo de humor. Sai o Tiririca, entra o Paulinho Gogó. É outro estilo. E você tem que saber lidar com os São dois 15 tipos de estilo. No programa, diferentes. Diferentes um do, outro. do outro. Concorda? Aí vem outro que tem um tom mais baixo de voz. Ou tem um tom de piada mais. Pá, que não, O que você tem hoje lá, que é o gaúcho. É. É, o cara tem aquele. tom. Não, sabe o que é, cara? Aquele que um lá, grande. Aquele, né? Então aquele é, então Mas, grande mas, mas grande entendeu? A, a nossa, sacada, qual é? é? Mas e o time teu? Olha, vamos dar um exemplo. Aí chega lá o tiro, Carlos Aberta, aquela coisa, Carlos Abertal, não sei o quê. É um tiro para cima. Ó, Carlos, aí trava o Paulinho uhum. Gogogol, mesma coisa. Carlos Aberta, aquele jeito que é. tu pô. a A ver, O Mateus é de um jeito. Exato. O, o solo de outro totalmente diferente. Exato. Aí então você vem, então imagina: o cara vem com um, um tom de voz com o personagem, que você sabe que ele vai dar piada, você tem que preparar a piada para ele, porque você tem que levantar para ele, para ele cortar. Para ele cortar, tem que ter o tom, você não pode estar um tom acima nem um tom abaixo, cê, ele tem que cortar, que nem no vôlei. Ele vai fazer uma analogia: o cara para cortar na rede, tem alguém que tem que levantar para ele cortar. E, tem que, e, e na medida. Na medida, sim. Por exemplo, às vezes, rente a, re, rente a rede, para quê? Porque rente a rede, a dificuldade do cara que vai lá do outro lado, do adversário pegar a bola, é difícil. Então, você tem que levantar na medida para o cara, pum! Senão a pedra dele vai para o Beleléu, concorda? É um time dificílimo, Renata. Pessoal, ela, é, como é que... dificílimo. Como é que eu fico é no dia difícil. da gravação? É, é muito difícil. Eu não consigo dormir. Ele, ele fica é muito... ansioso. Mas é lógico. Eu fico eu ficaria... cansado, eu fico falando, falando, falando só do programa. Só o tempo inteiro, não quero fazer mais nada. Mas é difícil. Quer ver outra coisa? Olha, o, o, o Lúcio Moro, que Deus o tem, uma cara, um gênio. Você sabe o que é preparar uma piada com categoria que ele fazia pro Chico? Que ele fazia o Alberto Roberto. Roberto Lembra é. disso? É. Que ele fazia o empresário, fazia o da Júlia. É, da Júlia, é O Chico é. fala, da Júlia. Hoje eu tenho uma coisa para dizer a vocês, a Júlia. Quem é? O, o, a, a, o, o Robertinho? Robertinho. Pô, aquele time do Lúcio Mauro é. é, é Pô, eu não sei quem é o melhor ali, se era o Chico ou se era o Lúcio, o Lúcio Mauro, meu Deus do céu. É, é dificílimo. E o público parece que não percebe. Não, é isso, isso que eu estava né? pensando nesse minuto. Mas deveria perceber. Eu acho Mas que eles, o público eles ficam não mais perce... preocupados com a piada do humorista que é... vai dar. Mas os dois são. Você faz um papel de humorista e é o mesmo. Por que o rapaz do humor? Porque você faz o cara, o tipo, o que só vai tomar na tarraqueta, né? É o, cara, é o que toma na tarraqueta. Aí tal, aí ele vem e brinca contigo. Tal, eu assisto a praça às vezes e brinca com a Renata, né? você por... Aí o, o, o pessoal. Vai fazendo a piada, vai preparando a piada, aí você tem que ir no ritmo dele, aí ele mete um caco, Você, o caco é um improviso, gente. Aí ele vem e tal, tá, você já, pô, esse cara meteu um carro, filha da mãe. Aí eu vou ter que fazer, dar uma voltinha ali, tal. Você entendeu? Então, é. Se, ó, se um dos dois tiver desconcentrado, já era. Não dá. Já era. É, é, é. Já era. Já era. Uma coisa você fazer stand-up, o stand-up também é, é difícil mas o stand-up, você tem um te, o um teu texto, onde você satiriza, é diferente do monólogo que nós fazíamos. O monólogo era um, você pegava uma história e ia do começo, meio e fim. Você passava de uma história para outra e embora. Mas com o objetivo de, ou era política, ou era social, ou era cotidiano, e ia até embora. Agora, você imagina, o Chico Anísio, que nem Carlinhos, que são exigentes como diretores. Né? O Chico também era muito exigente, muito exigente. Eu vou contar a história do Chico aqui. Carlinhos, desculpa, eu lembrei. A exigência do Chico. Eu estou fazendo show, tá, um show, um sábado, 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 para teatro, porra, é. monólogo, bomba, né? Sábado é o dia que o cara paga para ir para se divertir. Então, você não precisa nem se esforçar muito, né? Porque é aquele cara que já, já entra na bilheteria rindo. A gente sempre dizia, o de, de quinta-feira já é o público mais seleto, o cara que já vai calar e tal. O de domingo é aquela senhora, tem a matinê, depois tem a tarde, o pessoal também curte e tal. Agora, o sábado... O cara junta a cana dele e fala, hoje é dia da pizza. É. Vou com a namorada, vou com a mulher, vou para aí. É tá para isso, né? É para aí. Então, fácil. Beleza. Então, você já chega no teatro, dono da bola, né? Então, você troca de roupa, oh, você também já tá rindo, né? Tal. Já viu que a bilheteria tá bombando, você já ri, já... Está tudo bom. Aí eu me empolguei e tal, fui para a plateia. Nunca tinha fazer show de plateia. Fui para a plateia, brinquei tal, não sei o quê. Beleza. Ah, o pessoal riu muito, tão gostoso. Dia... Isso é um sábado. Domingo. Toco o telefone de casa. Isso vou te contar, 1989, como se fosse hoje. Não, final de 88, como se fosse hoje. Domingo, não tinha ainda celular. Era telefone fico. Toco o telefone... Alô, é, João, quero falar com você. Chico Anísio. Oh, Ô, Chico, tudo bem? Tudo bem porra nenhuma. O <laughs> que, que eu fiz, Chico? Vem aqui em casa, Itamoros -Claro. com Preciso falar com você. Isso era mais ou menos meio dia, meio dia e meia. Fui lá para cadeira, o Chico gostava de tomar uma cervejinha. É aquela casa lá da igreja? Né? É, do lado da igreja, exatamente. Ah, do lado da igreja, São Conrado. Vezes... É, do lado. Tinha uma, é um uma murão grande assim então. É... Exatamente, do lado da igreja. Aí entrei ele. Tô, gostava de, de domingo, ia para a piscina e tomar a cervejinha dele. ficava na cervejinha, ficava. Né? Ele ficava com a cervejinha e tal. Aí o é, pessoal abriu a porta, entrei e tal. Toma com você. Sou porta de sacanagem. E... Falei, o que, que eu fiz, Chico? Porra, quem mandou tu ir pra plateia ontem? Falei, porra. Eu pô, como é que. Quem te contou? Aí eu falei, quem é o dedo duro que contou, tal, filho que fez à vontade. Não, primeiro eu falei, não, fiquei à vontade e tal, ficou à vontade, coisa nenhuma. Ele falou uns nomes lá que eu não vou dizer aqui, né? Ficou à vontade, tá É, porra, né? porra nenhuma, tá maluco, porra, não sei o que. Ele disse, eu falei, poxa, o que, que eu fiz, pô? Eu falei, não, porra. Mas aí eu já. Quem te contou? Aí eu falei, foi o Lug. Lug era o filho dele que ficava na supervisão de direção. Ficava lá na cabine de som, mas aquele não estava lá. Falei, não. Ele falou, ele preciso de alguém para me contar a história. Eu estava lá. Eu falei, eu estava lá. Não, Chico, eu não estava lá. Como você estava lá? Eu não te vi. Está me chamando de mentiroso? Falei, não, Chico, pelo amor de Deus. Falou pô, bom, resumindo. Ele, ele, esperou a plateia entrar. Ele estava de porra, não nada, não sabe lá. Foi, saiu de casa, pegou o carro e ficou, e subiu e ficou na cabine de som. E disse lá, ninguém diga para o João que eu estive aqui. Porra, não diga para o João que eu tive aqui. Ele ficou vendo o show todo. Quando eu fui fazer o show de plateia? Aí vem a história dele. Que eu guardo até hoje, eu saio e levo para minha vida, para tudo. Não é só para a profissão, para a vida. O Chico virou para mim e disse assim, porra, você quer fazer show de plateia? Me chama, me procura, liga para mim, marca comigo. A gente ensaia um show de plateia. Porque é o seguinte, a probabilidade de você ir para plateia Fazer uma graça. Pega um maluco na plateia que se mete a ser mais engraçado que você. Faz uma piadinha contigo. Tu não tem a resposta para ele. Em vez do pessoal rir de você, vai rir dele, vai rir de você. De você. Eu nunca pode se rir do humorista da forma de chacota. Tem que rir da piada que você conta. Porra. Aí ele vira para mim e diz essa frase. Até o improviso tem que ser programado. Eu falei, porra. Então vamos Você quer fazer show de plateia? É simples. Me explica, ensaia. Escolhe um dia da semana, a gente vai, escreve ou escrevo, a gente combina e tal, e bá. Aí, tudo bem. Falei, chegou a cliente escrevo falou, não, eu escrevo. Aí ele, ele bolou, na hora que eu fazia o Silvio Santos, me tava o Silvio Santos, eu ia para o show, para o palco, já tinha uma piada que ele criou, ele mesmo criou. Então, qualquer coisa que o cara da plateia me respondesse, eu tinha a resposta para o cara. Se o cara desse a réplica, eu dava a réplica. Então, não tinha chance para o cara se dar bem. O cara da plateia, se o cara fosse metido é engraçado. Sempre tem um maluco lá que quer ser mais engraçado do é que é o artista. Verdade. Entendeu? Então ele falou, aí eu guardei, até o improviso tem que ser programado. Pra plateia, pensa que é teu improviso, mas não é. Está programado para qualquer coisa que ele te responder. Eu falei, porra, por Gênio, isso é o Chico Anito, né? Porra? Por isso. Aí ele falou: Porque a próxima vez que tu fizer isso aí, eu tiro o meu nome de direção. Porque já que você quer fazer sem minha autorização, porque eu sou o diretor do teu espetáculo, não sou? Então, já que você quer fazer, você não precisa de autorização de ninguém, você já sabe tudo. Então, eu tiro o meu nome, desce lá, segue lá do jeito que está. Bota João Kleber, vai, quem quer ver, vai, vai. Agora, meu nome eu tiro. Porque o que você fez na plateia não foi direção minha. Porra, desculpa, Chico, nunca mais vai acontecer. E nunca mais vai acontecer. Você sabe que. Isso é, isso, é, são... isso é uma aula, né meu? Não, Chico, meu, eu chamava ele de mestre. Né? Isso não é chamava aula, de né, Chico, chamava ele de mestre. Ele ligava para mim, ele era notivo, ele. Vivia à noite. É isso mesmo. Ele né? ligava para mim uma e meia, duas horas da manhã, como se fosse meio-dia. Dizia, Carlinhos, Carlinhos, está errado aquilo que você está fazendo assim, assim, assim. Eu ouvia, mas eu, eu, eu babava é. de tanta sabedoria que esse é. homem tinha. Lá no meu sítio, um dia nós estávamos conversando, nós vamos fazer uma, uma, um, um comercial. Lá no, no meu sítio, eu e o Chico. E estava o Beto, meu filho, o dono lá da, da, da empresa e o Chico. Ele ficou falando quase uma hora, um silêncio que está agora. É mesmo. A gente ouvia, a gente bebia sabedoria, que, na minha opinião, foi o maior artista. Da televisão brasileira. Olha, não, ele eu, contando isso. Maior, Chico, não, maior do que todos eles. O, o Chico. O, o Chico ó, você sabe que o Chico, o Chico, ele tirava férias do Fantástico também, às vezes. Ele, o Chico fazia um quadro no Fantástico, aquele monólogo. Que, ah, é. é, é, é. E, e eu via assim. o Max César que escrevia. O Max César escrevia para ele daqui de Sorocaba. De Sorocaba. Mandava. Ia por malote no depois de é. o fax. É aí, o Chico, isso já em 1989, 90, o Chico. Ele gostava de gravar e ele fala: João, eu quero te preparar, porque o dia que os caras aqui tudo doido, vai precisar fazer alguma coisa. Um dia eu vou tirar a férias, vou fazer qualquer coisa. E eu, em vez de botar um, um cara aí qualquer, eu prefiro te indicar. Você faz pelo menos um piloto, então você já sabe como é a técnica do negócio. Outra, nunca vi ninguém. Ele decorava o texto, mas ele tinha um TP. Mas o TP era só para guia dele. Nunca vi alguém ler um TP. Tão bem como aquele cara. Ele interpretava o TP. É uma coisa, o TP é o telepronto. É uma coisa mas ele quase não usava, ele ficava só para guia dele. Bom, aí eu fui com ele, ele gravava sextas-feiras, no mesmo estudo que gravava o Jornal Nacional. Só que o Jornal Nacional era à noite, ele gravava às quatro da tarde, sexta-feira. Cheguei pá, falou: vem comigo tal. Pegava, eu estava morando nessa época já no Leblon, ele vinha lá de São Conrado, se encontrava, ele me pegava, deixava, ia com ele e tal e eu ficava, eu ficava no estúdio, um dia aconteceu uma coisa, foi umas cinco vezes, nesse dia que eu vou contar essa história, que é uma coisa inacreditável. Ele pegou, entrou, falou, aí pessoal, super gente boa, falava do Vasco, Bascarino tal, umas coisas. E aí, Chico, os caras, Flamengo, quem é Flamengo, tal, Flasco e tal. Ô, Chico, você já foi Flamengo? Ah, foi no passado, hoje eu sou Vasco e tal. Ele já muda, foi América. Foi América e tudo, ele mudava de clube, né? Ele aí ele, não, vou, tal, domingo. Vai. Bom, aí pessoal, tudo bem, tudo bem. Aí, Chico, tá pronto? Beleza. Aí ele falava assim, beleza aí, tudo bem, luz, tudo certo, som, tudo bem, beleza. Ele perguntava, tudo certo aí, beleza, aquele jeito daquela da, voz, tudo legal, beleza, tudo bom, certinho, beleza. beleza, beleza, tal. Aí ele tal, ele pegou, aí trrr, grava o cara, Valendo Chico, trrr, não errou uma vírgula, pa. Aí pessoal, beleza, um abraço, bom fim de semana, Domingo Vasco, tal. Aí o cara gritou assim, Chico, deu um probleminha, vamos fazer de novo. Ele falou assim. Probleminha deu para você, para mim não. Eu tô indo embora. Ele disse. Aí ah, eu falei Chico você não gravou. Esse é o Ele falou assim guarda isso. Ele foi para mim assim no carro. Eu fiquei calado. Só falei no carro eu não aguentei e perguntei Chico por que você não regravou pô. Ele falou assim você viu o que eu perguntei antes? Tudo bem o som está bom o áudio está legal. Beleza podemos podemos. Chico lendo. Ele falou assim o meu tempo é caro. Puta. Tá, eu aprendi isso. Às vezes eu não uso, eu não uso isso, deveria usar mais. Ele falou: meu tempo é caro. Ele falou isso. Que escola, gente. Puta. Eu aprendi que... muito com ele. Puta, mas coisa. você viu? Ele perguntou, mas ele perguntou pro cara primeiro: tá tudo ok? Beleza tal. Ele, ele acha assim, porra, ele quis dizer, eu, cê, com todo respeito, né? Mas ele que Você tá falando com o Chico Anísio, né? Tipo, né? Porra, se ele tá tudo bem. Quem é você pra falar, Chico, fazemos, podemos fazer de novo? Não, é. e se ele tá totalmente decorado? Porra, não, não. Ele não quer saber se foi problema de áudio, problema de, de luz. Falei, porra, ele é profissional. Ele é o chicoanês, é um cara que porra, ele, dizer, ele não foi, ele foi educado. Ele quer dizer, tipo, ele não precisou dizer, pô, amigo, você tá falando com o chicoanês, meu irmão. Ele, ele não disse isso. Ele jamais diria isso. Mas ele falou: pode não estar tá bom para você, Para mim tá. <laughs> Estou indo embora. Estou é indo embora. É o Chico. Porra, e eu fiquei assim, falei: pô, fui embora. Aí eu perguntei, né? Por que, que você não vai? Por isso, meu tempo é caro. Meu eu pergunto, Ele falou: eu perguntei antes, você não ouviu eu perguntar? Muito. Tá bom. Você acha que ele viria no podcast? Você acha que o ele o Chico? Um viria. Tranquilo. Com o Carlos viria. Alberto? Tranquilo. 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 Opa, o um Chico em, em programa de resenha, né? Amor, eu conto umas coisas. Não, o Chico viria. Desculpe, você que é o mas Não, não, você tem que contar. Pô. Ela, ela conhece pouco televisão. Tinha a Casa 50, que era a casa onde tinha as produções da parte da, da linha de show. Sim, ali na Lopes Quinta. Na, na Lopes Quinta. E o Chico estava gravando ali no teatro. E tinha um negócio novo que escreveram e ninguém conseguia decorar. Ele perguntou para o cara, escuta, o Carlinhos está aí da Casa 50. Eu falei, tá, chama ele aqui. Ele me deu o papel, você tem 15 minutos para decorar isso. Olha. Eu decorei, fiz o quadro com ele. Ele falou, não falei, quem sabe, sabe. É. Eu vi isso do Chico. Legal. Eu, o, o Carlos Alberto, às vezes eu falo assim para a minha equipe, eu reúno. Hoje eu estou falando para o Vitor, que trabalha com parte digital. são coisas que valem mais que um troféu. Mais que um troféu. Ah, é, é. É. Não ó, vai chorar, né? Não, amor? não vai chorar, ah, não. É, é. Mas sabe o que acontece? Eu, eu, às vezes eu tenho essa, essa mesma sensação do Carlos. E, quando a gente, é saudade. Quando a gente fala, parece que a gente parece que a gente ou é prepotente ou a gente está cantando de galo. Não. E, e, eu, eu, eu sinto saudade. Ó, eu falei de Chacrinha, eu, ó, se eu falar, eu como vou me emocionar também. Sai? Aí vai vir um choradeira é da porra aqui, eu sei assim, porque é muito bonito a gente lembrar de a gente primeiro uma coisa que hoje em dia quase não tem é o, é o reconhecimento e a gratidão que as pessoas nos ajudaram porque ninguém porque o universo é, ele ele entende o que é isso não então é. se você é... Olha, o Carlinhos falou um negócio, né? Ah, o João, quando eu, o, foi lá fazer um negócio para mim, quando não, não, a USBT, não, o Silvio não, não pagava tá. os caras, tal, não sei o quê, de, de cachê e tal. Foi... Não, mas ele não lembrou que muito antes, anos, muito antes, eu estava começando a minha carreira e eles me deram uma oportunidade. Então, na cabeça dele, ele não memorizou isso, mas eu memorizei aquele negócio. Eu sei o que eles me ajudaram. Pô, se o Chico chegar para mim e falasse assim, vem andar a pé, sai do Leblon a pé em São Conrado, eu ia. Porra, pelo amor de Deus. Ele foi ao sítio fazer... Pelo um, amor de Deus. Fazer um fazer comercial. Sítio. Meu sítio é longe, porra. E ele estava doente já, né? Tava. Você falou. Ele não, não conseguia não... andar 100 metros. Olha, todo mundo... Por exemplo, é, é, as pessoas falavam que o Chico e o Jô tinham uma treta. né? Diziam que eles tinham uma treta, que assim, o Meira tal, não sei o quê. Ah, o, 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 o Chico foi mais vezes... O Chico foi mais vezes no programa do Jo. Do que o Jô. Do que o Jô foi no programa do Chico. Sem dúvida. Só para você alguma. ter uma ideia. Outra coisa... Uma das maiores injustiças que eu sinto do Chico Anísio, que as pessoas tiveram com o Chico, foi o seguinte, a minha opinião: que é o seguinte: ah, sempre. Chico, o Jô, sim. O, o Jô era o humorista intelectual, o, o, a, da intelectualidade, o cara que sabia tudo, falava idioma, blá blá, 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 blá. E o Chico, o popular, né? Porque, ele, porque o Chico retratava com uma intelectualidade brutal. O povo brasileiro, como o Carlos Alberto faz hoje. O povo brasileiro. E ele faz o Chico City. Então, ele era um humor nacional, né? um humor do, do, do Brasil. Né? Muito bem. O, o Jô fazia muito bem, os personagens políticos, tal, tal, tal. Agora, quantos personagens políticos o Jô criou e quantos o Chico criou? Com todo o respeito, o Jô, o Jô era um gênio, sem dúvida. Dois gênios, só que um diferente do outro. O Jô, o Chico falava vários idiomas, mas o Chico nunca precisou mostrar que falava vários idiomas. O Chico nunca foi para um programa, fala inglês, fala francês, fala isso, fala italiano, não. Entendeu? Então, é, é, parece que era marra. né? Então, uma parte da mídia sempre idolatrou demais o Jô, como se fosse o um humor intelectual, e o do Chico o popular. É verdade. É. E a gente também, como, como telespectador, a gente sempre via isso mesmo. É, não, não, o Jô mais intelecto e o Chico mais popular. Não tira o mérito do Jô. João. O Jô João era claro, é, claro. é um cara preparado, culto pra caramba, muito culto. Mas o Chico era tão ou mais. Eu o, acho Chico o Chico era, era tão ou mais. O Chico lia um livro, dois livros num dia. O é que ele Chico... não falava muito dele, é. né? Ele falava dele, assim, sentava para falar dele? Não, eu, não, eu nunca ouvi o Chico falando muito um dele, certo. não. Oh, o, Chico, o Chico escreveu... Ele só foi chato uma época, ah. quando ele casou-se com a, a Zélia. Aí ah, ele, ele casou com a Piada. Com a Piada? Ele casou com a Piada. Você não pode imaginar, Caso o dia que eu fui jantar com... na casa dele, no apartamento lá em São Conrado, ele me recebeu de terno e gravata. Aí não dá, né? Porque ele tá casado com mais ex né? Eu ia de sandália e de bermuda é. para casa. Nada de. contra a Zélia, mas cada não, um... Não, tudo contra a Zélia. É, não, não tenho, não, <laughs> tudo. Não, eu não tenho nada contra a Zélia. Mas eu eu, eu. eu Porque eu, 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 eu fui à casa do Chico, gente, quando ele estava em Nova York. Lembro que ele queria. Ele morou lá na, na, na Quinta Avenida. Ah, não, na Média. Não, não, não. Ele, não, ele, na, não, no, não, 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 no, no, não, na Park, Park Avenue. Park Avenue. Que é o um lugar mais caro, talvez, do mundo. Do mundo. Park Avenue. Ele pagava 25 mil dólares. Aluguel. O aluguel do, do apartamento dele. É. Porque ela foi morar por, lá? Não? não. Ela ficou lá. Não, ela foi morar lá. Ela foi morar. E ele foi morar a uma hora e meia de Nova York. É. é. Que eu fui na casa dele lá, ele estava sozinho. É. Essa causa, parte eu não Por causa dessa bem, mulher? É. é. Por causa dessa mulher. Eles têm uns um gêmeos, né? Tem. É. Não, são gêmeos? Acho não? que são gêmeos. são gêmeos. Acho que são gêmeos. Entendeu? Então eu sei o quanto ele sofreu que ele perdeu tudo o que ele tinha. Que coisa eu cheguei louca. no domingo lá em Nova York. Ela tem um temperamento muito forte, tem né, tá viva. Ela tem um temperamento muito forte, né? Eu cheguei em Nova York pela manhã, né? Os aviões da Vale chegavam sete horas da manhã e tinha um carro me esperando. E eu perguntei pelo Jô. que o Jo tinha um apartamento em Nova York. Ele sabe ah, não sei porque eu, eu, eu trabalho para o Chico. Falei, porra, você sabe onde é que está o Chico? Ele me levou e eu fui almoçar com ele mais de uma hora lá no subúrbio de Nova York. Na casa que ele tinha alugado para o cunhado dele. Hum. E a Zélia, tinha, no, no prédio, aqueles prédios antigos, não tinha porteiro. Às sete horas eles fechavam. Sim. E ela tirou a chave. Jesus! É verdade. Pô, só que é uma coisa Por inédita. Tudo isso. quanto há de mais sagrado. Eu acredito, nunca Roberto, vou pelo amor de Deus, essa mulher. Pelo amor de Deus. Nunca. Pelo amor de Deus. O que vê o Chico Anísio jogado num canto, como eu vi... Meu Deus. Ele morreu lá, não? Aqui. Não, não. Isso... não ele ele não, deu a volta por cima. Não, ele deu a volta por cima. Porque isso foi, isso foi 94, 95, né? Não no, me no... lembro, não. É por aí. Você que é, é na época da Vádega ainda. Então, rapaz, eu sofri, porque eu era muito amigo dele. Eu gostava muito dele. Não, bom, eu sou suspeito, né? Eu... E o oh. manga também. O manga me ensinou Nossa muito. Se... Como aquele cara me ensinou, como ele me ajudou, cara. Porque meu pai me ensinou isso quando eu comecei. Fique sempre perto dos bons. É verdade. Eu digo isso na mentoria. Meu pai me falava isso. Eu digo isso na minha mentoria. Fique sempre perto dos bons. O meu pai tinha uma outra frase que dizia assim: Me digam com quem antes eu direi quem e é. Quem tu és. Uhum. É. E, é, o meu pai tinha uma frase. Meu pai não. Meu pai era português. Na, em big grupo, Ah, tem várias perguntas de Portugal. É, o português. Ah, eu, eu morei seis anos em Portugal fazendo, trabalhei na TV Ita portuguesa. Mas que te deu na cabeça para Portugal? Não, Porque... bater... não tem várias perguntas. Peraí, deixa eu só perguntar aqui as coisas, senão o pessoal vai me xingar aqui. O Gente, ti... uma hora e vinte de ah, conversa. É. Meu Deus. O Tiago, pai é do, papo, não foi. do Gabriel. O João, você que já viveu em Portugal, português, merece ter as piadas que os brasileiros contam? Olha, é, é o seguinte. O, só para explicar, o, eu, eu morei seis anos em Portugal, porque eu fui convidado da TV portuguesa para apresentar meu programa lá. Ah. Né? Eles, tinham contra, eles tinham comprado os direitos do Big Brother, a TVI, e queriam mais um programa nesse perfil é, é, polêmico, popular, então ele levou o teste de como fiel em infiel. E era para ficar um, dois, três meses, ficou, fiquei seis anos lá em Portugal. Depois fui para a Itália, né? dois anos na Itália. Portugal. É um povo que eu tenho um carinho. Primeiro que eu sou filho de português, é pai e mãe. Né? E é um povo muito querido, maravilhoso, você me tratou bem. É que tem coisas do português que é tudo muito ao pé da letra. Mas hoje dá para se fazer muito mais piada de brasileiro do que de português. Então, se o português quiser dar o troco, é, a gra é o grande momento. Então, hoje taça, é o momento. A taça Júlio Rimeiro é uma piada. Não, derreter a taça. Não, e puseram. Original na vitrine. E a cópia no cofre, pô. Não, dá pra, a, não, a original, essa é a maior piada. Que, a, ao, ao, em vez de guardar no cofre a original, botaram na, na, a na, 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 lá no. Na, na vitrine, lá, não, não, não. Na exposição. Quer dizer, os caras, a facilidade de levar a original. Aí os caras. É e alguém sabia que aquilo era original. Você não diz que você de português, né? Porto, Portugal é uma terra que eu amo de paixão. É o Portugal. Eu morei em Lisboa, mas conheço Portugal, não diria todo, que é, é difícil, mas muita cidade de Portugal rodei Portugal fiz eventos em Portugal é, tenho um carinho pelo povo português no início teve assim uma rejeição por parte do artista português eles têm muitos filmes é gente, né? demais aí depois aos pouquinhos eu fui conquistando dizendo que não estava lá para tomar espaço de ninguém aí teve uma vez um apresentador português que eu, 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 ele estava na SIC que a SIC é parceira da Globo lá e eu estava na TV e a, o meu eles botaram o meu programa ele tinha um talk show tipo Jô né que hoje é o meu amigo Emma José, meu amigo Éma, maravilhoso. Um beijo pro é, é, Eu tenho um carinho muito grande pelo Emmanuel. Mas no início, o Éma pegou no meu pé para caramba. Ele falou, pô, esses brasileiros que vem cá a tomar o um lugar da gente e tal, e começou a fazer uma um polêmica, porque o meu programa ia no mesmo horário do dele. E a gente, e o programa conseguiu. Meu programa da TV, com o teste de fidelidade lá, o Fiel o Fiel, conseguiu ficar na liderança. E era uma coisa que há muitos anos ele era líder. De Você fazia aquelas pegadinhas? Não, não. Ah, era não. o teste de fidelidade, meu. Ah, o teste de fidelidade. O teste de fidelidade só que ah, como sim. fiel e infiel. E eu não mudava o nome. E aí eu fiz lá com o povo português. Eu era o apresentador, apresentava, a sim. plateia era portuguesa, os participantes eram portugueses tudo era Portugal. A equipe toda da TV, toda portuguesa. Eu era o único brasileiro. Mas aí ele fez, uma, fez um comentário, tal, tal. Isso brasileiros tal. Aí um dia, mas era uma vez, era duas. Aí ele levava os artistas brasileiros para entrevistar lá. De novela, até tem dois aí que eu fiquei até meio chato, não vale a pena citar o nome. Que para agradar o cara, porque era a Globo que levava, fez uma gracinha, fez uma piada, ainda me usou de piada e tal. Bom, passou batido. Aí, um, aí eu cheguei para Aí uma era toda semana, tinha uma brincadeira com meu nome e então, tal. Aí um dia eu virei para o presidente da TV, o Zé Eduardo Muniz, falei: Zé Eduardo, você me permite eu fazer um comentário no programa? Apesar que o meu programa não tem nada que fazer isso. Tal. Ele falou: João, não faça no programa. Se quiser falar na imprensa, pode falar. Qualquer coisa a TV. E eu sou muito amigo do Emma. AM, ele falava, sou muito, amigo, mas pode falar. Beleza. Aí eu um dia eu falei, aí eu chamei o preto para falei, olha, eu, chegou uma hora de dizer, pô, é que eu tenho um, Acho ele um talento, e acho mesmo, o cara é fera, o cara dança, canta, interpreta, o cara é muito bom, muito bom. O cara é, entrevista bem, faz humor. O cara é campeão, o cara, pff, show. E aí o verIP falou, ó, Herman, é, esse negócio de você dizer que brasileiros vem cá, vem cá, brasileiros vem cá, primeiro. Português por português, eu sou mais que você. Porque é o seguinte, pelo que eu sei, o teu pai é alemão e a tua mãe é portuguesa. Então, teu sangue já misturou. O meu, não. O meu é de mãe e pai português. Então, o meu sangue é mais português que o teu. Porra, vamos parar com essa pirruinha de bobagem, porra, esse negócio, meu. Um dia que você for ao Brasil, eu faço questão de te receber bem. Você vai lá, vai nos programas. Agora eu te faço uma pergunta: por que, que o Jô Soares nunca te convidou para ir a programa dele lá no Brasil? Por que, que o Fulano nunca te convidou para um programa no Brasil? Agora, você vê, no Brasil ninguém sabe quem é você. Agora todo mundo em Portugal sabe quem eu sou. Eu falando com um sotaque assim de português. Todo mundo sabe lá quem eu sou, pá. Então, como é que estás a brincar com uma bobagem? Uma bobagem! Aí o português fala assim. Aí eu, ele pegou, um dia encontrei com ele num restaurante de cara. Ainda que eu não tinha se encontrado fisicamente. Não, aí ele não sabia o que fazer. Aí eu quebrei o jeito. Falei: Ô, oh, Emma, porra, tu és um cara. Tens um talento brutal. És uma fera, és um gênio, estás a brincar com uma bobagem, pá, ô oh, tal, tá, a cabeça fica a rodar, aí vem as pessoas e falam de um lado e falam é do outro. Verdade. Eu falei, eu sei. É Agora tu, o Brasil, Portugal tem 12 milhões de habitantes, tem três televisões. Imagina o Brasil que tem 220 milhões e cinco televisões abertas e resto. Quanta coisa eu ouço se eu for ouvir de tu. Estás morto, pá. Tu não segue a vida. É verdade, pá. É verdade, pá. E ficamos amigos. Trocamos mensagens pelo, pelo Instagram, pelo, pelas redes sociais, às vezes pessoalmente. E assim virou uma amizade. Mas por causa de uma bobagem. Então eu tenho muito carinho. Eu devo muito a Portugal. Porque tem uma época que eu saí daqui muito triste com o Brasil, com a mídia, porque... Eu estou fazendo o programa, de repente sai assim. João Kleber tira a RTV do ar. Eu falei, porra, eu tirei a RTV do ar, mas o que, que eu fiz para tirar a RTV do ar? Pô, por causa de uma pegadinha que saiu, que falaram que eu fui tal, não sei o quê, tal, ah, o Ministério Público entrou na época, pá, fez, aconteceu. Eu falei, porra, não estou sabendo de nada. Não, foi uma coisa que foi, como entrou a Globo, o Renato entrou, vários programas foram classificados ali, é. E aconteceu que houve um, um julgamento que eu nem sabia que existia, não fui lá, porque eu não fui intimado, pô, como é que eu ia saber? Então, e foi julgada lá, revelia, não sei o que aconteceu, e aí prejudicou, aí o Amilca foi maravilhoso comigo, o Marcelo foi maravilhoso comigo. João, tu fique tranquilo, isso aí. Coisa pra... eu... Aí o Marcelo deu um, fez um editorial maravilhoso, o João Kleber, é um me defendeu até o último pavio, eu agradeço o Amilca, o Marcelo isso prova a, a, a integridade deles comigo só que eu fiquei de falar que assim, uma coisa vou para Portugal já, já fui convidado então agora não vou ficar no Brasil aí fiquei em Portugal e foi uma experiência maravilhosa trabalhar fora do Brasil e, e depois eu tive de ir para Itália uma outra cultura também diferente tive aprendi um, mais um idioma então porra maravilhoso para mim foi maravilhoso que bom você acha que aí uma pergunta minha até você acha que hoje as pessoas dessa geração elas têm ideia quem é João Kleber elas ah. pro, ou, precisam saber um pouco mais de você, da sua história, porque eu estou aqui e estou aprendendo muito com você, porque a gente numa geração mais à frente, né? A gente não tem noção do que vocês já fizeram e a importância dentro da TV. Você começou menino, é. mas isso muitas pessoas não podem não saber. Você acha que as pessoas têm essa, Olha, essa noção? Olha, é, da minha história não. O que eles sabem é que como a internet existe, por exemplo, é, o que, que acontece? Como eu criei programas populares? É. Programas que viram memes, né? Por exemplo, hoje você pega uma criança, ela sabe o que é o segredo. Ela sabe do teste de fidelidade, um jovem sabe. Aqueles falam assim, pô, João vai voltar. Vai, vai de forma diferente, de outra pegada. Então, a internet, a internet fez o João Kleber ser, eu desculpo falar na ah. terceira pessoa, né? Eu, João uhum. Kleber, o artista João Kleber, ser o cara que eles conhecem. Mas eles conhecem dessa pegada. Agora, eles não sabem, por exemplo, que eu entrevistei o André Boccelli só se ele for pesquisar que eu fui recebido pelo Andréa Botelli na casa dele eles não sabem que eu apresentei o programa de chacrinha eles Eita. não sabem que eu fui roteirista de humor eles não sabem que eu eu, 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 eu fiz stand-up que eles falam stand-up foi monólogo que é, da minha geração eu fui o primeiro o segundo foi o Tom Cavalcante Entendeu? Então, é, eu sabe, ele sabe do João Kleber que Sim. faz as brincadeiras. Que faz, vamos rir, vamos rir, vamos que, rir. Vamos, vamos rir, rir, vamos morrer. Ah, um <laughs> ela adora, vamos ela rir, adoro vamos rir. Foi uma coisa tão louca isso. Um dia eu tava no supermercado com a minha mulher Camara, um, aliás, um beijo pra minha mulher, Amara. Ah, cara. então ela mandou um beijo pra mandou, nós, amor. Ó. Ela mandou oi amor. Um beijo desse casal lindo. Amara, beijo, Amara. Aliás, a Amara acompanha você. Você tem um podcast teu, não Tenho, tem? Tenho, o Pod Saúde. Tá vendo? A Amara acompanha ela você acompanha. direto, direto. Ela tem o um Pod também, não tem? Tem, tem. Fiz, tá Começou agora. Começou agora, é, né? É, e, mas é. ela... Hum, a, inclusive, ela, falaram de vocês, a Márcia foi no, no podcast dela, a Márcia Sensitiva. A Márcia Sensitiva. Foi. E a Amara citou, inclusive, o podcast de vocês que a Márcia teve, ah, né? Ah, isso. Que a Márcia teve aqui. Teve. E, e ela acompanha demais o teu podcast. Que delícia. A é. Né, amor? Beijo pra você, então, beijo se pro Lipe então você vai Limp. lá no meu e eu quero no seu. Ah, a Mar... Não, eu tô falando assim. A Mara te acompanha direto. Que legal. A Mara, a Mara adora. Legal. É sempre o mesmo carinho. Ela curte, ela vê. Aliás, a Mara, ela, ela viu um, uma, um, uma entrevista que vocês fizeram aqui. É... Foi com. Eu achei um... que ela ia vir hoje Foi aqui. Com Não, ela tá em Piracicaba. Ela ah, trabalha lá também, tá. né? Ela trabalha na Unimed Piracicaba. É... Sabe por que ela te tá acompanha bastante também? Ah. Além de ser. O talento, como é, porque ela estava tá na área de medicina. Ah, ela está na área. É, ela é, é, ela, é ela área não é médica, área. ela é jornalista, mas ela trabalha com, diretamente com o presidente da Unimed Piracicaba, que é o Carlos. Não. E, e ela, ela falou assim: João, como a Renata é pertinente nos assuntos dela? Ah, fico feliz. Sério, que tô falando bom, sério, estou falando sério. De... Você tem que fazer um dia uma mentoria. Você tem que fazer um dia uma mentoria lá na, na, na Unimed. Já estou preparando minhas mentorias, tá aí. Tá vendo? O Carlos Alberto está convocado para criar uma mentoria, Vitor. Oi, Vitão. Aí ó. Oh, oh, é você verdade. Tem, que, tem que levar o Carlos. Imagina é a experiência que o Carlos Alberto tem numa mentoria, Jesus de Deus. Se vocês não quiser, ah, é um eu ele, pô. Eu empresaria ele. Se você não quiser, é um o Carlos Alberto. calinho, pô. Eu vejo, com todo respeito, a muitas mentorias que tem aí. Mas tem tanto Zé Ruela, meu, é tem tanta gente vendendo vento aí, pô, pelo menos vai, vai ouvir de pessoas que vivenciaram, Exato. que acompanharam, que têm autoridade. Para poder falar a respeito é. de qualquer situação. Eu gostaria de fazer Estratégia. isso. Estratégia. Olha, pô, Ai, que, pessoa gostaria, que. Pô, quando eu explico da minha mentoria, Carlos Alberto, que eu faço a mentoria sobre retenção magnética. Aí o cara fala, pô, todo mundo fala assim: ah, o João Kleber é o cara que faz o teste de fidelidade. Ah, que faz a pegadinha. Ah, que faz aquele negócio de segredo dos memes dos segredos, né? Tudo bem, mas vem cá. Para fazer isso, aí fala, como é que o cara dá audiência e, fa... e vende? Aí é o seguinte: o que você faz, Carlos O que eu faço para dar audiência que você dá, para dar audiência que eu dou. Não é sorte. Sorte também faz parte. Mas tem várias anos coisas. De vida, anos, anos de Anos de experiência, estratégia. Por exemplo, pouca gente. Sabe? Por exemplo, <laughs> o meu programa, o, o, o que, que eu vou botar? Quando o, o amigo que o Marcelo me chamaram para retornar ao Brasil, falaram: ah, vamos fazer o teste de novo, vamos fazer o teste final. Ok, beleza. Mas eu preciso de você no programa da manhã. Falei: peraí, mas eu nunca fiz programa da manhã. Porque o programa da manhã é um segmento totalmente diferente do meu. Eu sempre fiz programa no horário da noite, lá ah, time. Você fazia de manhã. De manhã. Então, eu, aí criamos o quê? Aí eu falei: temos que criar uma coisa na contramão das emissoras, das outras. Até Ana Maria Braga no horário. Tenho. Um, o Silvio tentou uma de manhã dia. e bateu cabeça. A, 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 a... Hoje em dia. Tem hoje em dia. Tem depois o encontro. tem o César Filho na Record. Na, que é o, hoje, hoje em dia. dia. Hoje em dia. Maravilhoso. Eu falei, o que, que eu vou fazer? Jornalismo? Não sou jornalista. Vou fazer coisa de comida? Não sou dona de casa. Mas eu tenho que trazer o povo de do dona de casa para o meu lado, tenho que trazer o jovem para o meu lado e tenho que trazer a rapaziada. Eu vou fazer o quê? Um humor diferente. A Cristina Rocha tinha um caso de família, não tinha? Pô, eu vou fazer os segredos. Então eu vou trazer o povo para revelar seus segredos. Aí surgiu os grandes memes da televisão. Porra, a mulher que comia batom para ficar bonita por dentro. Porra, as coisas... <laughs> Aí é o seguinte, os caras vão comer. É? Aí eu falei, vou usar meu lado de humor, sério. Eu com os memes, pô. O que é mal meme que? Ele? Então, o que, que eu fiz? Eu fiz uma estratégia, escolhi, est escolhi o horário. Esse horário é que é me deram, então eu tenho que trabalhar. Então, quem é o público desse horário? É uma estratégia. Quem é o segmento? É uma, Sim, estratégia. É uma estratégia. Aí é o seguinte: quantas mercadorias vai ter no programa? Ah, 10, eu tenho uma hora e 15 de programa. Uma hora e 15, uma hora e vinte de programa. Bruto. Né? Bruto. Então vamos lá. Uh, dois breaks comerciais pô, dois breaks comercial aí já porra, pega aí tem o que tem as merchandising, dez aí eu tenho que interromper o que eu, o que eu criei a retenção o que, que é a retenção você fazer o suspense você fazer o que você segurar a pessoa é para revelar o segredo para faz... então você vai tendo técnica aí são aí, é isso. aí é a estratégia a técnica e a audiência tem que trazer a audiência e o faturamento porque ninguém pode pôr um programa sem assim faturar então tem que ter o um faturamento. Então isso são estratégias que eu aprendi no decorrer da minha vida. Um pouquinho peguei dos humoristas que eu aprendi, que eu esc tive escola, dos apresentadores que faziam suspense, como Flávio Cavalcante, Jota Silvestre, porra, um gênio. hoje essa é sua vida que ele fazia eu era galo. Pô, que é coisa que é, Jota Silvestre está aí, ó. Entendeu? Jota Silvestre, fica tranquilo aí, entendeu? Está vendo? Ó, citou eles vieram. Entendeu? Parece bobagem, mas estão assistindo lá. Tem, lá <laughs> tem TV lá em cima também. tem o Silvestre. Te... Beleza, ó. Citei você, Fica no... cuida de nós, hein? A gente era muito amigo. Ele é exa... e amigo do meu pai. Claro. Então, você vê, o, o, o J. Silvestre, pelo amor de Deus, o cara fazia uns um bem fazia... Hoje você fala dele, ninguém sabe quem é. É, é mas é uma pena, é uma pena. É que não, aquele negócio. Brasileiro não tem história, memória. não tem memória. É. E a gente se agarra nisso e deixa, e deixa. acontecer. Não pode, é. não pode, não pode. o teu pai, por exemplo, ó. Quantos profissionais o o, o Manoel de Nóbrega lançou? Você, quantos profissionais o Chacrinha lançou? Entendeu? Vamos lá. Ele, né, amor, você Você é mesmo? Lança. Não, tô, você então nem se fala. Mas, mas o Carlos Alberto está aí. O Carlos Alberto está aí para contar a história. É que, meu, o pai... Carlos Alberto tá aí para o Manoel de Nóbrega não tá aí, mais para contar. Meu pai Agora se, muito o, se o cedo, Não, mas aí que está, o Carlos Alberto. Mas ele morreu cedo. E deixou tanto legado, porra, imagina se tivesse 90, porra. Entendeu? Ele fez 14 anos de praça. O, o Carlos Alberto. Eu fiz 35. Um, o Carlos Alberto, é o seguinte: o que um artista pode deixar. Da, um legado. Para uma, né? uma geração é o, é o legado. Se vão lembrar dele ou não, é outro problema. Mas aí, a, você está tendo pelo menos um compromisso, não só com a classe artística, mas como filho. Você traz o Carlos O Manuel de Nóbrega ainda até hoje. É. O Leleco faz o possível para manter a história do Chacrinha, o legado do Chacrinha. O, então, é esse legado ainda tem pessoas que. Não. Agora, o Jota Silvestre não teve essa história. O Flávio Cavalcante. Poderia. O que eu foi fui... diretor. Da... Sim, do SBT é, lá em Brasília. Lá em Brasília. Né? Brasília. É. Mas estou mas dizendo, artista falando Não, não tem. Então tenho, não tem um. Então, o, o Flávio. O Flávio Calvocante era uma polêmica Nossa, toda semana. Senhora. Ele fazia um show. Então, esses caras me Nossa, Era aquele das televisões atrás? Ei, Nossa, é mas isso ele já fez na bandeirante, mas. Ele, inclusive, ele morreu no palco no SBT. Morreu no palco no, palco hum, no SBT. Sim. Então, mas o Flávio, meu Deus, da tupi. O grande concorrente do Flávio Cavalcante era o Chacrinha. O Chacrinha ficava desesperado. O Leleco me conta até hoje que o Chacrinha passava mal. Eles competiam no mesmo horário, um na Tupi outro na Globo. E o, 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 só que o Chacrinha queria popularizar e o Bono não deixava. E o Chacrinha tem uma história até que passou no, no, no filme, filme é. né? Que o, Shakir, o Flávio Cavalcante ia levar um pai de santo, né? O Flávio ia levar, e o Chacrinha sequestrou o pai de santo. <laughs> Essa é história é real. O Chacrinha fez um. um, um fazia um, um concurso de calor lá, não sei o quê, que ele levava uma coisa popular. O Chacrinha falou, levou um concurso de pulga. Olha que loucura! Concurso quem de quê? Tinha, um cara que tinha mais pulga. Concurso de pulga. Pulga. Falou, oh, quem trouxeram mais pulga, vai ganhar. Pô, como o cara vai contar pulga? <laughs> olha, que, olha a criatividade. O, o que, que falta na TV brasileira hoje é a criatividade. Então, você vê. O pro, a, meus memes. Eu canso de falar. É, pô, meus os meus memes gente... são isso, pô. Meus memes é essa. Aí o cara pergunta, John, aquilo é verdade ou é mentira? Eu não sei, eu faço entretenimento, eu não faço jornalismo, pô, eu não vou dar uma notícia <laughs> falsa. Pô, eu faço entretenimento. Entendeu? Então, virou meme. Então, então isso é uma retenção magnética. O que é? Você, traz, você reter o público, ter audiência. O magnetismo é a conexão que você tem com o teu público, ok? Que é o que você faz toda semana. Porque uma coisa, amigo, é fazer na Globo uma coisa é fazer fora da Globo. Você, você sabe disso? Eu falo isso. É. Que... Nós matamos um leão, -leão por semana. Eu já, olha, eu é. já trabalhei, o diretor artístico da Tupi já pelas tabelas. Peguei eu... a Globo riquíssima, milionária, e pego uma TVS que tem um. É, não, era TVS. Era TVS. Né? Você pegou no Pedei início. Peguei no início do no início, início e vi crescer. Então você veja o que eu já vi o que eu tenho de história para contar. Eu, eu, isso tudo está no meu livro. Eu escrevi um livro na é, pandemia. Né? Mas né? Você tem que botar isso numa mentoria. Você e... faz uma mentoria para universitários de comunicação, por exemplo. Qual é a universidade que não vai te contratar? Diga, aí, eu quero Jornalismo, né? Jornalismo, não. Comunicação em geral. É. Não precisa nem ser rádio e TV. Eu ia fazer isso. Não, aí faz palestra, mentorias. Pandemia. Faz mentoria. Por exemplo, você sabe quantas faculdades. A faculdade que. Tem poder aquisitivo altíssimo. Porque uma faculdade, por exemplo, o, o, o meu filho mais, mais novo, o, o João Felipe, ele faz, ele faz é, belas artes. É. Belas artes. Caríssimo. Caríssimo. É mais caro que uma faculdade de direito, só para você ter uma ideia. Então as faculdades particulares cobram bem. Cara, a tua contribuição, Carlos Alberto. Se eu contribuir, já é... Vou ajudar muito? Imagina você, pô. Então, você, você imagina você de frente para uma, uma rapaziada, você fazer uma mentoria, fazer uma palestra para a universidade. Você, quantas universidades tem no Brasil? Só em São Paulo, você não precisa nem sair de São Paulo, do estado de São Paulo, você não precisa nem sair de São Paulo. Quantas tem? Quantas, quantas, quantas? quantas. O know-how que você vai passar para essa rapaziada. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Por exemplo, eles vão te, eles vão te conhecer. O Carlos Alberto da Praça Norte que tem uns caras em Rio e tal. Ok. Aí, você, quando você começar a fazer tudo. Falar sério. Né? Falar sério mas falar sério é o seguinte: o humor é sério, mais sério do que vocês pensam. Sabe o que é fazer humor? Fazer humor é assim: ó. como você seleciona um humorista, quantos vêm, quantas vezes a gente até dispensa por falta de tempo, quantas coisas chegam, a gente nem vê que existe. Na sorte, a gente pega dois. É que nem jogador de futebol: o futebol vem fazer uma peneira, vem 400. De 400 você pega dois e um que dá eu certo. Na praça eu faço isso. Não, um dá certo. Você concorda? Um história. De 400 você pega dois, um história. Então, então é, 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 aí, por exemplo, o cara está fazendo Rádio TV, o cara já para para pensar. O pai paga lá 5, 6, seis, seis mil reais para uma faculdade por mês para o cara. Uma faculdade falou, faculdade de boa. A mais, mais ou menos, vai cobrar no mínimo dois meio, três pau por mês. Por mês. O cara, para terminar o curso todo de quatro anos, vê quanto ele pagou, ok? Muito bem. Me diga se esses rapazes, essas moças, esses alunos em geral, saem de lá preparados. Eu duvido. Eu quero. Eu vejo pelos estagiários que eu tenho lá. Você deve ter estagiário também no SBT. Eu te pergunto. Eles não sabem mexer numa câmera, não sabem que edição. Por exemplo, você hoje, você da época que editava, em Omatic, é. É uma fita grande. É, nome. Enorme. Enorme. Depois anos. você foi para a Betacam. Da é. Betacam, você foi para o próprio card. Hoje é tudo digital. Você é. não teve que se. Tive que adaptar, Adaptar. Claro. O pior é que eles, não sabem, a maioria, não sabe editar nem com o digital, porque eles são. Eles pagam uma faculdade para nem saber o que é digital. Não sabe pegar numa câmera, não sabe enquadramento. Hoje mesmo eu estava com, com, com o Vitor fazendo uma, umas fotos, umas, umas, umas imagens. Pô, o, o Vitor. Não fez a faculdade de Rádio e TV, não fez a faculdade de, de, de digital, mas ele aprendeu digital. Eu falei, Vitor, você dá banho de mil a zero. Vitor Magno está aqui, dá banho de dez a zero em caras que já são profissionais, que acabaram de. Que quando você acaba de... o estágio, você vai ter que dizer para a faculdade se você contrata o rapaz ou a menina ou não, ou o profissional. Porque aí ele deixa de ser estudante para ser profissional. Aí ele começa como um assistente júnior, né? Uhum. Pô, o assento Júnior já sai ganhando de cara dois pau e meio, meu. Tem profissionais que não ganham dois pau e meio. Eles saem ganhando. Eu estou falando na, na Rede TV, de repente na Globo pode ter ganhar mais. Então ninguém vai ganhar um salário com menos o mesmo. Eles abrem essas pau. oportunidades lá? Opa, eu tenho. Hoje eu devo ter lá uns quatro estagiários. Que bacana. Que ganham um salário de mil e pouco, trabalham só seis horas. Seis horas. Porque a lei porque tem, ele tem que para a faculdade. É, porque o, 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 o horário mesmo é oito horas, uhum. né? Mas para quem é estagiário são seis. Registrado em carteira, vale transporte, tudo direitinho. Tudo bonitinho. Muito tudo boa. dentro da legislação. De muito bom. Ok. E a gente. Agora, eu faço questão de fazer reunião com eles tal. Então, Carlos, voltando a você ali, Pô, imagina, porra! E outra, você vai. Você, eu acho que é uma Além do dinheiro que você vai ganhar, não estamos nem falando da parte comercial, que isso aí, obviamente, você vai ganhar muito bem, mas eu estou dizendo na parte. De uma. A, a, de você doar a tua experiência para essa geração meu é uma doação E a geração já conhece porque ele tá na internet é. né não não é e só a pessoas... internet não a tele... outra coisa Rainha, é que as pessoas não podem subestimar demais a TV aberta a TV aberta Carlos Roberto eu estou te falando porque eu vivia em si isso hoje a TV aberta migra para a internet mas a internet não migra para a TV aberta você pode escrever eu estou te falando porque eu estou ah, vendo isso na prática é. não migra eu peguei umas pessoas para trabalhar da, da internet, para a televisão, não durou um, um mês. Sabe o que acontece, Carlos Alberto? O povo não sabe quem é. O povo, povo, estou falando povo, não é. sabe quem é, não sabe. E só que eles se subestimam. A TV aberta, Carlos Alberto, ela, ela nunca vai, ela pode contribuir para a internet, a internet pode contribuir para a TV aberta, mas a TV aberta nunca, jamais vai deixar de existir. Eu estou te falando porque, por exemplo, por muitos e muitos anos, porque a TV aberta é o seguinte, é o único entretenimento que o povo tem de graça. De graça. Você não paga Wi-Fi, você não paga para comprar. Porque é o seguinte, as pessoas. A não ser que o metrô tenha Wi-Fi direto e o, o Wi-Fi seja bom. A não ser que na que ele vai, ter Wi-Fi. É bom. A gente não pode se basear que as pessoas que moram em São Paulo. É no Brasil. Né? No, vamos pensar no Brasil. Mas mesmo São Paulo. Na periferia, muitas pessoas têm aquele saldinho controlado. Ah, ele tem a internetzinha ele tem um celularzinho dele, mas a internet dele é fraquinha, Carlos Alberto. Ele pro, ele é, muitos usam o pré-pago. É. Pré Por exemplo, eu faço hoje, sou o garoto propaganda de uma, de uma, de uma empresa que, que é de, de TV, a, a cabo, que eu anuncio o pré-pago para eles. Que a grande sacada é o pré-pago. Porque muita gente não tem muita grana, Carlos Roberto, para pagar TV cabo, para fazer assinatura de streaming. Streaming foi uma moda que surgiu para valer na pandemia. Acabou a pandemia, parceiro. Pô, E aí? Você acha que todo mundo vai ter condição de assistir, a, a, a pagar aquela mensalidade todo mês para assistir? E somos nós privilegiados. O cara que ganha dois pau por mês e tem um filho, família, diga aí para mim, vai pagar streaming. Meu. O cara nem tem dinheiro para comprar a, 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 a cesta básica dele lá da família dele, supermercado dele, ele vai pagar stream para ver série? Isso é coisa nós, privilegiados para caramba. Temos que agradecer a Deus. Por isso que eu digo, o que você faz, Carlos Roberto, o que você faz, Eu não tô dizendo nem eu estou falando, você, Carlos Roberto, você, com a Praça é Nossa, é uma contribuição para a sociedade de tanta traje, é tanta coisa ruim que você vê de notícias. Então o cara liga a televisão para ver a Praça é Nossa, pra eu, por exemplo, eu quero me divertir, eu vejo lá. Por eu eu passo mal de ver o Ceará. Aliás, Adoro esse garoto. Adoro esse garoto. E adoro o que ele faz por você também. E o que você faz por ele. Acho um casamento perfeito de gerações. Acho bonito. E ele fala com você, toda vez que eu falo com você, que eu falo com ele sobre você, ele fala de, sim, sabe, com prazer. Uma, um... um dia nós estávamos conversando, ele nem. Uma coisa paternal que eu Não, devo... eu estava um dia com ele, você ligou para ele e tal. Ele falou: pô, é, é, é impossível não atender o Carlos Alberto. Ele, se ligar a qualquer hora eu tiver é aquelas palhaçadeira eu tiver. Trepando eu é. atendo. Eu interrompo a trepada para falar com ele. Então, é, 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 o amor que ele tem por vocês, rapaz, é uma coisa inacreditável. É. Então, isso, é, isso aí é troca de gerações. Isso é troca. isso aí, que você faz toda semana, Claudio, é, não tem preço. Eu, pô, eu. Obrigado. Não, tô, não, não é obrigado, não. É uma Eu! Queria eu, eu, João, começando a minha carreira, ter um, um, uma, uma, uma vitrine. A, a, a praça é então qual é a vitrine que um, um, um cara quer começar, vamos imaginar quem está vendo a gente falar hoje, jovem de 17 anos, 15 anos porra meu, eu tenho um dom para ser muito mundo falar na faculdade, na escola, no colégio na rua, que eu tenho, sou engraçado o pessoal da família fala, como a gente falava para a gente, para você quando era criança, eu também eu digo, onde ele vai onde ele vai oferecer, vai, ser, vai fazer stand up qual é a vitrine dele que coisa? a internet Internet televisão, televisão. Para o povo? É a televisão. Ele pode. Ele, ele, é, o, por exemplo, influência. Eu, eu, eu fico até meio preocupado com essa palavra influência. Porque, porra, sabe é o seguinte. Você já viu notícia? Notícia policial. A, a influência foi presa por assalto ao banco. Qual é a profissão dela? Influência. Virou assaltante por acaso. Porra que, porra, que loucura! Então agora a pessoa não tem profissão é influência. Lembra não, quando era, a gente era jovem? O que, que você faz, manequim modelo? É. era homem e mulher o que que você faz sou modelo o homem quando você fala, os figurantes lá da, da do, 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 dos trapalhões é. do, plaça, do, do da, da, da praça até hoje é. mas na época lá da Globo que era do Planeta dos Homens do Vivo Gol é. o, o pessoal ah tem uma o que que você faz? Eu, eu, eu tenho eu uma agência de modelo Globo. que é. tá precisando eu travo, levo os modelos para fazer ficar lá atrás lembra lembra tem? claro então é, é, na, na na época quando ela joga na hoje tudo o que que você é profissão figurante é. não ela é figurante hoje é. influência <laughs> É sou influência. Mas, o que você faz? Sou influência. Por que você tem um mil seguidores? Sou influência. Tem uns 70? Sou influência. Pô, virou. Então, esses, esses. esses, Eu acho que, por exemplo, tá na hora também, daqui a pouco, de fazer um, uma associação dos influências. porque Para organizar essa lambança. Porque você é influência. Eu estou no digital, sou influência mas a minha pegada pô é outra tu não sabe qual é a minha história Tu sabe a história do Calinho tá na internet você é influência entrou na internet você é influência cara queira ou não você é influência é verdade agora você não pode estar tá no mesmo balai do cara que assalta banco pô ah. é, é verdade tá certo isso mesmo pô. tem outra pergunta aqui que é a seguinte estou aqui em Portugal e o sucesso do João Kleber é falado até hoje você pretende voltar para lá para Portugal olha eu recebi recentemente Ó, o ano passado, os meus programas, eles compraram alguns programas meus do Brasil. A TVI passou nas férias lá de setembro. Passaram é, cinco programas. E graças a Deus teve, foi a liderança. Graças a Deus. Ah, tem conversação, sim. Eu e o Zé Eduardo Muniz, a gente sempre se fala, é um querido. É, se um dia eu voltar para Portugal, é para a TVI, com certeza. Legal. É Juan Santos. Como você responde às críticas de quem te julga ser sensacionalista? Abraços e sucesso. Ah, isso é muito legal, Juan. É, é aquilo que eu falei: eu faço humor, né? Retenção magnética. A retenção magnética. A, o, o, quando eu falo sensacionalista, é aquela coisa de segurar a plateia, segurar a, os convidados, a, o, o telespectador, para revelar no final. Não, ali é, um, é, um, é uma estratégia que, se eles perceberem, é tudo levado com um toque de humor com uma, uma irreverência e um toque de humor. Né? Então, eu sempre digo o seguinte, tudo aquilo que o adversário não consegue atingir e nós conseguimos, ou Acordo. é baixaria, ou é popular, ou é sensacionalismo. Então, como a incompetência não, não consegue alcançar, porque eu vou dizer mais uma coisa, quando você começa teu programa, a concorrência master, a Globo, ela com certeza está o dobro ou o triplo da sua audiência, correto? Sério? Eu idem. Eu, eu nem se fala então, nós somos o seguinte: nós somos um Fusquinha numa competição que na frente tem uma Ferrari, uma McLaren, um, uma Maserati, e, porra, e, nós temos, e, e nós vamos chegando. E o pior é que nós vamos chegando, nós vamos chegando com Fusquinha. Ou a gente, às vezes, com a nossa competência, ou a nossa gasolina que é melhor, ou o nosso mecânico que é melhor. Ou nós que somos o piloto consegue ser melhor. Então não adianta ter a Ferrari, não adianta ter a McLaren. É, o importante é quem comanda. E você sabe qual é o prazer mórbido que eu sinto? É, é que toda a Globo não engole a praça. Eu, sou seu. Nunca engoliu. E toda vez que tem alguma coisa muito importante, eles botam na quinta-feira. É. Isso é o maior elogio que eu posso receber da eu Globo. Eu sei disso, eu sei disso. Oh, quando, quando eu fazia o teste de é... tudo não, tudo não. tudo não é impressionante eu, ó eu, eu posso até dizer hoje isso. né até hoje ah, não, vou dizer para você de casa. quando eu tava, antes de ir para Portugal é, até 2005 o, o Tetralidade quando chegou era segunda-feira à noite ele ia às 11:30 do ar né então a Globo fazia o seguinte então eu, eu, também, eu aí foi a minha estratégia a, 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 a malandragem que eu tive também pô eu sei qual é a parada dos caras então segunda-feira tinha o um Tela Quente então eu, eu pegava o programa na época lá, vamos lá, dando. Passava com 6 seis, seis pontos, 5 pontos, 7 pontos, muito bem. A Globo estava dando 40 com o filme, na época, estou tô falando na época, 2005. 40! Pô, pô, tudo bem, pô, não dá para competir. Bom, eu estava eu ali brigando com, ter, com, com o terceiro lugar e com o quarto, não era nem com o segundo, que o segundo era a App, né? Depois a Apple acabava, isso até 2005, depois vinha e tal. Aí, o que, que acontecia? Porque aí tava acabando, 11h30, 15 para meia-noite, né? Aí eu falei o assim, seguinte: pô, vou matar dois breaks de cara. Vou matar logo um break. E depois o seguro dou uma enroladinha lá, dou uma presepada. Isso é a estratégia. Presepada, acabar. Porque eu tinha certeza que acabou o Tela Quente e ia vir um jornal da Globo. Por que você faz isso? Eu, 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 eu fazer isso. Aí o que eu, faz eu faço? Isso. Aí o que eu, eu, eu faço? Mas eu tava ouvindo. O que, que eu faço? Eu pego, matar um break, tá... aí eu vou. Eu, uma hora vai, uma hora vai migrar. Aí quando acabou o tela quente, vai começar a espalhar os, os pontos todos. Um vai a bandeirante, <laughs> vai para o SBT, outro vai para Record, vai vai. Uma hora vai sobrar bem. vem Vim mim, eu já matei o break. Primeiro break, só tenho o um compromisso de matar outro lá no final. Então, e no final eu ainda segurava, porque eu, eu fazia o, Eu tinha tal tá, desfecho do casal se o cara ia perdoar não ia perdoar aquelas paradas todas que os caras que com a ah. ali, mas é estratégia. Então, lógico, eu, eu, eu vou botar no início o que eu tenho de filé mignon, pra poder já trazer o porco E vou deixar o melhor do filé mignon pro final. Eu não vou. Eu vou abrir com o filé mignon e a, o filé mignon eu, melhor... Eu? Aprendam. Aprendam. É, mas... Porque dizem que ah. eu protejo o, o Matheus porque ele abre o programa. Não, tem que estar abrindo com o filé E encerrar com o outro filé. Não, e é, sempre vai ser o Diogo, o, o Diogo Portugal. Porque o humor dele é igual o do Danilo. Que e eu então, quem, do horário. E, da, e quem eu estou entregando? Sim, mas você está brigando com o mesmo segmento. No final. No final, eu tô dando, eu, eu tô dando pro meu público. O público que Puto, o Danilo... Você está passando para Danilo. Passando para Danilo. Bem. Bem. Porque aí, aí você Danilo atende. sempre diz... Ninguém... Não, não, mas o Danilo também é outro gênero. um beijo para o Danilo. Esse adoro esse moleque. Existe. Adoro esse rapaz. Adoro, adoro. Esse menino é, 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 é querido. E o Diogo é outro garoto que eu... É como se fosse um filho para mim também. Eu adoro. Apesar que é quase da mesma idade. mas eu, que eu falo que ele é meu filho. É, é quase da mesma idade. Ele está ele, ele tá ficando velhinho também, Diogo. É, isso que eu Porque agora é, tá tem bem. uma estratégia. Eu, às vezes, é. que o Silvio não saiba disso... Eu reedito o programa na véspera. Tá certo. Porque eu vejo já a chamada da Globo. O, o Carlos Alvão. Rafa, vamos mudar, tira aquele quadro, bota isso, faz isso, faz aquilo. Calma. Calma. É um jogo de xadrez. Calou o meu fundo pra você. Mas olha uma coisa inacreditável. Na segunda-feira eu ficava assim, cara. Aí tal, aí eu falei, vai passar o Jornal na Globo. Aí era a Ana Paula para não que apresentava. Acho que essa mulher me odeia até hoje. Aí pá, aí vinha, era toda segunda-feira. Aí tal, aí eu falei, vai distribuir. Quando distribuir, vai distribuindo a audiência, parou aqui. Vai ficar, porque o pessoal gosta do teste e tal, não sei o quê. Eu já tinha estratégia. Aí, chegou a Ana Paula Padrão, fazendo o jornal da Globo, que ela apresentava e tal. Aí, eu já vinha com o melhor do filé mignon. Já vinha, tá, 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 tá. Aí, no meio, aí ela dava o primeiro break, porque uma hora o jornal... Porque a Globo, o negócio de break, ela dá mesmo. Da Globo, ela tem que dar o break na hora certa. E eu já sabia, mais ou menos, as horas que ela dava o break. Quando ela dava o break, aí que eu já... Aí, eu já fazia aquele suspense todo, aí segurava e tal. Porque eu sabia que não voltava mais para ela. E aí, quem se quebrava? O Jô Soares. O João, pô, uma vez o pânico teve uma brincadeira. Falou assim: João, por que, que você, por, você fica tão. Cá, o que que, como é que você se sente perdeu por teste de fidelidade? Pô, ele fica morrendo, morria, morria, Aí eu, o João era um querido, uma vez até falei com ele a respeito disso, ele falou, pá, ah, aqueles moleques. Aí eu falei, pô, João, é uma brincadeira. Não, pô, sei. Bom. Mas tudo bem, ficou na boa. Pelo menos ele morreu, eu fiquei bem com ele. Isso que é o mais importante. É, não vai puxar aqui, é <laughs> entendeu? aí então o, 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 eu fazia essa estratégia, então essa estratégia do porque ela falou do sensacional eu respondendo uhum. é o de segurar era era, era aprender então, é, então tudo que aquilo que o concorrente não gosta eles classificam eles, dão, eles denominam botam um adjetivo para nós ó uhum. oh, peraí mais uma aqui queria saber do João como foi para ele fazer o teste de fidelidade aqui em Portugal Abraço, Caio de Lisboa. Oh, Portugal está vendo a gente. É, para caramba. É? Portugal é, é, é. é um, um, um povo que. volta a dizer. Ah, foi maravilhoso ah, maravilhoso. Eu me diverti muito. É, o, os portugueses, ah, o pessoal que eu trabalhei da TVI, extremamente profissionais. Por isso que a TVI é a líder de audiência em Portugal. É, não é à toa. Ah, a Cristina, um beijo para a Cristina. Para o Eduardo Muniz, os, as produções. A mídia portuguesa me recebeu com muito carinho. Até hoje me trato com muito carinho. É, quando me casei com a Mara, fizeram uma cobertura, o pessoal de Portugal fez questão de fazer uma matéria lá em Portugal, foi muito querido comigo, é. É, são até hoje né, os o povo português e a mídia portuguesa e os profissionais portugueses, eu só tenho elogios a Portugal, foi muito gostoso, foi muito prazer, foi uma experiência ímpar para mim, muito aprendi bom. muito com Portugal. Legal. Gente, tem duas horas de programa. Peraí, peraí, só mais uma aqui. Você para, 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 para. Não, que nunca. Vamos rir, porque nunca... Porque eu rir. sabia que isso ia acontecer. Eu falei para ela. É. Ele vai dar um show. Vai dar um show, ele falou. Não que é isso? Ele falou. Você está a uma hora e cinquenta e cinco minutos. Falou. Acho que foi um podcast mais longo, foi né? Foi mais longo de todos. E Ludo. a gente não está cansando que eu vou perguntar aqui. Você já participou da Fazenda. O que, que te levou a entrar nesse reality? ali Real. ah, é uma historinha... É o seguinte, eu estava eu fazendo a TV em Portugal. O teste de fidelidade, o Fião Infiel, né? Portugal. E aí, o bispo de Portugal, da TV Record de Portugal, o bispo Haroldo, aliás, um beijão para o Haroldo, é... cara querido, meu, querido, querido, o querido. O Haroldo falou, João, você não quer vir trabalhar na Record Internacional aqui aos domingos? Eu falei, pô, mas eu trabalho na TVI. Não, não tem problema. Conversa com a pessoa da, da TV. É incompatível. Muito pelo contrário, até me vai favorecer, porque a, a Record, no Brasil, concorre com a Globo. Aqui. A TVI concorre com a SIC, que é Globo, né, em Portugal. Então, pô, mas, e é cabo, a TV é cabo, a Record é cabo. Cabo aberta, mas é cabo. Pô, aí eu perguntei pro pessoal da TV, não teve problema, aí comecei a fazer a TVI. Então, aos domingos eu tinha um programa na Record Internacional, que ia de Portugal pra Europa, África e Ásia. Inclusive, a Record na, na Espanha, quem inaugurou fui eu. Eu que fui. E no ah, Japão eu fiz um evento para Record, inauguração. No Japão? No é Japão. Não, não, não. E na Espanha... Eu e o Bispo Haroldo que inauguramos a Record, porque a Record na Espanha era apenas um estúdio de rádio, depois virou uma, um, uma, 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 um estudo de televisão. Bom, mas a matriz é em Portugal, da Europa. Né? E aí o bispo falou assim, João, o pessoal de São Paulo, da Fazenda, quer divulgar a Fazenda, mas não pode passar a Fazenda para Portugal e para a Europa, porque os direitos da. Porque lá em Portugal é, é a quinta da celebridade. Cada país tem um, não, porque é uma, uma franquia. Né? Então. Mas eles tinham hoje em dia. Hoje em dia passava em Portugal direto. Né? Da Record? Da Record, é. passa até hoje, direto. Toda a programação da Record passa na Europa, toda. Só a, não pode a fazenda, Fazenda. Né? Mas como hoje em dia repassava passava tudo o que acontecia na Fazenda no dia anterior, e tinha as eliminações depois os convidados iam lá, então tinha um problema. Então eles queriam difundir mais a Fazenda. E eles tinham dois nomes para trazer que estava fora do Brasil. Um era o Jesus, que, na época que era o namorado da Madonna, aquele rapaz, mas ele depois virou DJ, estava fazendo show em Miami, e eu, que já alcançava o povo da Europa, o público da Europa, porque a TVI, a TV era internacional. Então a TV, tudo que passava da, da, na TVI, passava para a Europa português. inteira. Então, a, e português tem. No, na, é que nem brasileiro, tem em todo lugar do mundo. Então, passava, como tem RTP. Na, internacional, a SIC Internacional. Como tem a Globo Internacional, a Record Internacional, é. a TV Então, o pessoal da Europa inteira me conhecia, né? Por causa da TVI. E a Record também, por sua vez. Então, era um grande negócio. Tá. Aí me convidaram, pagaram uma grana legal. Eu fui. Tanto que eu fui, fiz e voltei para Portugal de novo. Eu só Entendi. voltei para o Brasil em 2013. Foi por conta dessa ligação. É, mas, dessa né? ligação. Foi em 2010, isso. Eu fiz, fiquei um mês na fazenda, voltei, depois. Eu, eu vim para a final, que tem que vir por contrato, aí retornei depois para Portugal e só voltei ao Brasil em 2013, quando o amigo que o Marcelo falaram comigo, e a Mônica Pimentel também. Você é sócio de lá, né? Não, da Opa! <laughs> Opa, ó, eu só que eu não tô. Eu só estou recebendo o salário do, do, dos programas que eu faço. Ô Marcelo Amilcar, o Carlinhos está falando que eu sou sócio, hein, cara? Olha o, é o meu prolabore. É mó, móveis e utensílios. Não, né? eles são muito queridos, eu tenho muito carinho eles pela RTV. Eles te adoro, eu sei disso. Eu tenho muito carinho pela RTV. A Mil que já me disse, isso, Eu tenho muito isso? carinho, muito carinho. Eu, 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 eu não sei se eu fico mais tempo na Rede do que na minha casa. Hoje ó, ela que... foi lá me ver. Foi é? visitar o SBT com ele. É mesmo? Foi. Muito legal. O SBT, ó. Ela falou que quando eu chego lá, muda meu rosto. Totalmente. É, Ele fica uma a, a, criança. A Mara diz para mim que quando eu chego na televisão, eu esqueço um pouco dela. Eu, eu, eu fico muito ligadão nas coisas. Eu fico assim, até antenado, né? Porque o me deve mudar. Quem está de fora sim, vê mais. Sim. Porque a, a, é que a gente faz o que gosta. Então, meus é, eu, eu é como se, é se fossem um filho para mim, né? Como a praça, você nem se fala. Seja, é uma questão de, de, de coração, né? Então. E, e outra coisa, eu faço um formato e eu vou deixando. Você sabe quais os formatos mais vendidos da... depois dos programas da Globo para a Europa? África. São os meus programas. O Teste Nossa. Fidelidade, o Você na TV, as Pegadinhas são os mais vendidos. A Europa e África, na Ai, Rede Parabéns. TV. É. Muito Você muito entendeu? Eu, porque são programas que atingem esse segmento. Por isso que eu digo, Carlos Alberto. A Praça é Nossa, como era a Praça da Alegria, a Praça é Nossa. Aliás, foi uma vacilada, porque a, a Praça da Alegria devia ter continuado. Né? Então, você vê, tanto está aí quantos anos? Mais de 30 anos. Né? Então, Mas o nome é meu, viu? Eu sei. Registrado. Eu sei, eu sei, eu sei. Eu sei, eu sei você já tinha me falado. Então, a, so, o, o, vou dizer, Carlinhos, sem se me tornar repetitivo: programa popular não existe, porque enquanto tem povo. Tem população, tem gente que quer se divertir, não está preocupado com o preconceito. Porque o pior que o preconceito é o preconceito. É o, o preconceito. É, o é. Aí, já é, aí, extrapola. aí extrapola. Vanderlei Vila Nova também está falando Ô, parabéns meu a todos. Para todos, é... né? Querido, é, Vanderlei. Vanderlei Vila. Sabe que o Vanderlei, eu tenho, eu tenho uma queixa do Vanderlei. Então já fala aí. Uma queixa. Vanderlei, tá eu tenho uma queixa. Minha mãe tratava melhor você do que eu, às ah. vezes. Porque minha mãe, o Vanderlei foi, foi meu vizinho, né? Ah, é? E o Vanderlei. Você sabe o que eu ficava? Minha mãe fazia bolo à tarde pro Vanderlei comer, a gente jogar futebol. E, e ela falava, o, o, o o menino, lá o Vanderlei, venha, venha comer aqui capa. Falei, mãe, você faz pro Vanderlei, não faz para mim? É o seguinte: <laughs> o Vanderlei, ele começou como estagiário, produtor júnior. Na, na tupi, fazendo o, o Almoço Casa Estrelas. Aí ele falou: João, quer ser figurante da Moça Casa Estrelas? Ele falou assim: eu, eu vou ganhar alguma coisa. Eu sempre pensei em ganhar alguma coisa. sempre. Foi sempre assim. Quem não? Quem não ganha? Aí ele falou: Não, você não vai ganhar, mas você vai comer, tem um almoço. <laughs> é com Ayrton Rodrigo. Eu lembro, é do Ayrton Rodrigo, Mosca da Aí, E ele fazia. Ela é produção, produtor Júnior. sabia disso, não. É verdade. Né? Aí eu ficava lá. Sentado E era a cantina do Dom Titilo Lembra disso? Oh, aí, eu aí no fui... Bexiga, né? Você era o diretor artístico Depois veio o Zara, né? É, é, é. Aí eu ficava lá Comia, fica comendo <laughs> Aí eu falava Acabou a comida Aí, vai, vai, vai. aí eu vou ser mandado embora de aí, tá. aí depois ele me levou para ser Também ficar de figurante do, do, do Clube dos Artistas Que era de sexta-noite Era de sexta-noite E eu me lembro que o, o, o Rulé se estreou no Brasil, no programa do, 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 é, do Clube dos Artistas. Está aí um programa que, se fizesse de novo. Clube dos Artistas. Daria verdade. muito certo. Daria muito certo. Puta. Não foi da daria minha época esse programa. Daria muito certo. Mas isso foi nos primórdios da televisão. É. Nossa, nossa, foi. Lolita Clube Rodrigues. dos Artistas. É. Clube dos Artistas. Nossa Senhora. Pô, parava São Paulo. O Brasil parava para ver o programa. A Tupi bombou. Foi uma pena a Tupi acabar né? Foi. Foi uma pena. Uma pena. Tupi, porque fim, foi uma escola. Sabe que eu lembrei agora? Pai, que está aqui também, nos, nos vendo, que eu tenho muito carinho por ele. Geraldo Alves. Geraldo. Eu comecei a imitar por causa do Geraldo Alves. Eu fui rindo, não é exagero. Foi a viagem mais rápida que eu fiz de São Paulo ao Rio de, de automóvel. Fui rindo de São Paulo até o Rio com o Geraldo. É impressionante. Ele, é de, ele, é de, ele era um gozador, muito, muito, muito. ele era um venenoso, mas no bom sentido. Eu ri durante cinco horas, sem. Pa... Acabou a viagem, falei, já cheguei no rio. O Geraldo Alves imitava todo mundo que você podia todo imaginar. É e lembra quando ele fazia aquele negócio, quando lançaram o filme do Don Corleone, O Poderoso Chefão? Que ele fazia. Ele, pode... é. e ele fazia com humor, né? Que era um mafioso da, da bandidade, só que fazia com política, né? Nossa, e o Geraldo, uma vez eu estava na poda Tupi querendo. Aí eu, eu queria eu queria, eu, eu queria fazer alguma coisa, eu queria entrar no meio lá que aprender. E eu fui ser office boy da Jovem Pan. Então, aí eu ficava na poda Tupi. Aí o Geraldo passava e falou: Puxa, eu adoro as suas imitações. Eu, é, menino, tal, tal, tal. E aí ele falou: Quer assistir o programa? Aí eu fui assistir. Domingo é, é, domingo é dia de graça. Era, era ele, Costinhas, Ferruge Olha só. Gente do céu. Eu gente, é, eu não tem um rato de ah, praia? Tem. Eu era um rato de televisão. Olha, foi um, uma delícia esse papo. Que porque isso? assim, se a gente. Não, eu tinha certeza, gente. Realmente, muita, a gente Bel, sabe. tem muitas perguntas aqui, não vai dar tempo. Senão. Tem duas horas e de dez. Não, não, de programa. não vamos, duas senão, horas. Também o pessoal não merece tanto castigo de me ouvir tanto tempo. Mas... Não, eu não, não foi de refrigerante. É mesmo? Então, é. você e o meu sogro tomam refrigerante, nós vamos Nós vamos de vinho. Porque eu, eu, eu peguei esse hábito quando eu morei em Portugal. Ah, aí depois eu fui morar na Itália, aí, que aí, aí acabou de ver. Todo dia eu tenho que tomar uma taçazinha de vinho. Bom, isso é bem para ver saúde é. O Cadore disse que faz, então eu tô. tô, tô, tô Estou tô mantendo, tô mantendo, tô mantendo. Mas obrigado, viu, Carlos Obrigada a você. Eu é que agradeço essas duas horas e dez de história de vida. Eu é fiquei... bom ao vivo, né? Olha, eu fiquei surpresa, porque eu já acompanhava você, né? E, e não sabia do seu conteúdo de televisão. Hum. Então, assim, para gente, que é uma geração mais, como eu já falei, é assim uma surpresa ver você com todo esse conteúdo, essa bagagem de chico Anísio, todos esses nomes que você colocou aí. Então o maridão que está do teu lado aí. O Carlos Alberto. Esse, esse, esse aí é uma escola. Por isso que eu digo a vocês aí, que estão na Praça é Nossa, vocês não sabem. Não tem acreditado que diz assim, Carlos Alberto? É, mãe é uma só? É. Mãe é para sem filhos, sem filhos não é para uma mãe. Então você só dá valor quando perde? Não tem isso, mãe, Entendi. você só dá valor quando perde. É o mesmo que eu digo para vocês. Enquanto vocês estão, zufru o máximo que você puder desse homem aí. Porque <laughs> o dia que não tiver aqui, porque ninguém. Eu também morro. morrer, tu não vai morrer. Eu vou morrer, você vai morrer, ah, vou morrer. Né? Ninguém fica para semente, né, velho? ditado. Tem gente que morre com 15 anos, 10 anos, mor nasce e já morre. Tem um que morre com 20, que ninguém sabe, só Deus sabe o dia que a gente vai. Mas enquanto a gente está respirando e você está vendo um profissional com essa bagagem, zufru o máximo, aprenda o máximo, respeite o máximo. Porque um dia que não tiver mais, você fala, porra, não aproveitei, que lambança, por que eu não fiz isso? Isso eu digo toda vez. Eu podia ter aproveitado mais de pessoas que tiveram na minha vida e eu não aproveitei. Certo. Eu tive o privilégio de ficar frente a frente durante um mês sem saber quem ele era, porque a gente não tinha a informação que tinha, que era uma pessoa que eu vou dizer a vocês. Todo dia na minha frente, todo dia na minha frente, e eu não dava valor. Até o dia que eu descobri, porque na época eu não tinha informação eu era garoto também não tinha tanta informação. Eu cheguei na Globo muito menino e eu fui trabalhar ali de um cara que ficava todo mês porque ele fazia crônicas de crônicas sérias, cara, que era ia para o Jornal da Globo à noite. Isso estou falando de 1981, 82. Estou falando de um cara que depois que eu descobri quem era ele, eu comecei para paricar, mas logo em seguida depois ele não foi mais a Globo e acabou falecendo foi uma pessoa que todo mundo fala, mas ninguém sabe quem é até hoje, por incrível que pareça, né? Que ficou, a internet fala tal, tá? muita gente coloca textos dele, e nem sabe quem é ele direito. E eu tive o privilégio de ficar frente a frente com ele durante um mês ali, quase todos os dias, é um e não jornalista. dei esse valor, é um jornalista Gene, poeta jornalista. jornalista. Carlos Drummond de Andrade. Carlos Drummond. De André. Olha. Ficava todo dia frente a frente. E eu até que um dia descobri por acaso uma situação, pô, uma situação até deselegante. E eu falei, João sabe quem é esse senhor aí? É o cara do mundo. Porque a gente só via falar pelo nome. Não tinha, não tinha essa informação. Não tinha essa. Ignorância minha, né? Depois que eu falei, pô, esse é o cara. Meu Jesus. Eu só faltava é, passar simples, o tapete. Simples, né? Simples. simples. Eu escrevia, ele ia lá, uma maquininha, Olivetti, já existia a máquina aquela elétrica é que... da IBM. Aquela que tinha aquela malinha, né? É, é. Que ele abria, ele ficava. Dois dedinhos dele lá, cara. Carlos Munana, vê? Então, por isso que eu dei esse toque. Enquanto aproveite tem umas pessoas que eu às vezes nem dei muito valor por ignorância minha e maturidade, gostaria, né? gostaria de ter. Então, vamos lá, jovem que está aí a oportunidade, Carlos uhum. Alberto lá. se cara, se eu fosse garoto, tivesse começando eu ficava na porta do camarim, vendo ele sair, chegar, entrar, voltar, ficava esperando, lavava o carro dele, fazia tudo. foi cara, você pegar. Ô, seu Carlos, quer que eu pegue o quê? Então, é verdade, meu. É, aproveitar o máximo. É o né? máximo. É verdade. Eu, opa! Falava pro Chico, Chico, você, você gosta de uma cerveja? Quer que eu traga uma, uma engradada de cerveja? entendeu? É, Gostoso, tem tanta história, olha e um bom, outro dia a gente amor, conta mais história. Aí. Com certeza. Coitado de que vê semana que vem. É, né? é, toda semana, né? A gente tem um sempre que vai, vai superando. Vai ser duro, vai ser duro. É muito muito obrigado. Te amo, Carlos. Vamos marcar amo, esse jantar. Te amo muito, cara. te amo muito. Amo muito. O Marcelinho também. Já parou de fumar Marcelinho? Não. Então eu vou puxar a orelha dele. Já <laughs> eu Gente, até a próxima semana. Se Deus quiser. Um beijo. Fica beijo, com Deus. Ah, Peraí, posso falar uma coisinha antes? Pode, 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 claro que. É, Terça-feira, dia 25. Amanhã. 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 Eu vou ser homenageado no programa do Faustão. Olha que legal, manda um beijo pessoal. Aquela é arquivo confidencial. Arquivo confidencial, maravilhoso. E eu gostaria que vocês assistissem. Ah, vai para ar amanhã? Vai amanhã para o ar. Eu gravei essa semana passada. Que legal. Faustão é um cara querido, aquilo que eu falei aqui é verdadeiro. E verdadeiro. de antemão, eu quero agradecer a todos que falaram e principalmente a você, Boni. Eu nunca vou esquecer o que você me disse. Muito obrigado. Boni maravilhoso. Muito obrigado. Ó, fechou, fechou com chave de ouro. <laughs> Bonitinho, falou pra... Ó, parabéns. Então, to todas as homenagens que eu falei aqui do Boni, procede, né? Uhum.